Muito bom dia. É com muita alegria que a gente chega hoje ao nosso último dia do primeiro encontro interno de História da Arte da Unicamp, com essa mesa maravilhosa intitulada Reflexões acerca do Nacional e Estrangeiro no Brasil, com as professoras Elaine Dias, Fernanda Pita e Ana Gonçalves Magalhães. Elaine Dias, que é professora da Universidade Federal de São Paulo, Unifesp. Fernanda Pita, curadora sênior da Pinacoteca do Estado de São Paulo, e professora Ana Gonçalves Magalhães, professora livre-docente da USP e diretora, atual diretora do Museu de Arte Contemporânea. A gente vai começar com a fala da professora Elaine Dias, mas antes disso, eu gostaria de agradecer muito a presença de vocês por terem aceito o nosso convite, e agradeço também muito a presença dos nossos ouvintes que têm feito esse evento realmente maravilhoso e realmente bombando nas redes sociais e todo mundo assistindo, comentando e participando. Vou passar a palavra diretamente para a professora Elaine Dias e, no final da nossa conversa, a gente abre para o debate e estende um pouco as nossas considerações. A palavra está com você, professora. Bom, obrigada, João. Obrigada a todos. É uma honra estar aqui com vocês, com as minhas colegas, amigas, Fernanda e Ana. Sempre um prazer muito grande, né, estar participando desses encontros na Unicamp, universidade onde eu passei só 11 anos da minha vida. Então, para mim é sempre uma alegria imensa poder estar aqui, contribuir de alguma maneira, trocar com vocês as pesquisas, enfim, participar desse campo da história da arte, e de alguma maneira mostrar um pouco também as minhas atuais pesquisas. Agradeço também a Fanny, né, e você, João, por todos os contatos, por todas as dúvidas. Como diz uma aluna minha, eu sou uma professora analógica, então as coisas estão sempre um pouco complicadas aqui para nós nesse novo cenário, né, nesse novo contexto. Então, eu queria falar um pouco com vocês sobre esse meu último trabalho. Eu fiz um texto, eu vou ler, espero que não seja tão chato, né, tão chata a leitura, e eu vou fazer uma projeção, peço que vocês me avisem se ela apareceu na tela, e também gostaria de dizer que meu computador não vai muito bem, se eu desaparecer, eu voltarei depois de um tempinho, tá? Estão vendo a primeira página, certo? Primeiro slide. João, você pode me dizer se está tudo bem? Sim, tá tudo certinho. Tá bem. Então vamos começar, né? Bom, a circulação de pessoas, objetos artísticos, teorias e modelos visuais constituiu uma prática comum a todos os continentes. Mas a América foi o foco, durante séculos, do interesse europeu pelo Novo Mundo, na exploração de suas riquezas naturais e de seus territórios em níveis científicos, políticos e econômicos, como já destacaram Thomas da Costa Kaufmann, Beatrice Joye Cornélio e Catherine Dossan em Circulations in the Global History of Art, publicação organizada em 2015. No Brasil, sua formação social e a história de suas instituições culturais está diretamente ligada à passagem e permanência de estrangeiros, especialmente acentuada no século XIX, com a chegada da Corte Real Portuguesa ao Brasil, em fuga da Armada Napoleônica em 1808. Com a independência brasileira em 22 e posteriormente a coroação de Dom Pedro II em 41, as promessas de desenvolvimento se renovam e atraem mais ainda os europeus em busca de outros mercados e de lugares privilegiados nesta corte. Portugueses, franceses, ingleses, italianos, alemães. Foram diversas as nacionalidades que aportaram ao Rio de Janeiro no século XIX, mas com exceção dos portugueses, os franceses adentraram majoritariamente a sociedade carioca, auxiliando especialmente no desenvolvimento dos ambientes culturais e artísticos na corte do Rio de Janeiro.
É bem verdade que muitos italianos, notadamente ligados ao universo musical, como os atores, atrizes, cantores e cantoras de ópera, estiveram na capital do Império na segunda metade do século XIX, mas foram os artistas franceses aqueles que se fixaram em maior número, abrindo ateliês na cidade e dedicando-se a gêneros e suportes diversos no atendimento à sociedade privada e à corte de Dom Pedro II. Uma das instituições culturais centrais nesse processo de acolhimento foi, sem dúvidas, a Academia Imperial de Belas Artes, que, sob a direção de um artista francês, Félix-Émile Tonnet, a instituição acabou se desenvolvendo a partir, né, justamente do Félix-Émile Tonnet, em total consonância com o modelo da Academia Francesa e adaptando justamente a questão do sistema dos salões franceses ao Brasil, tornando-se também o Rio de Janeiro o palco de muitas produções estrangeiras. As exposições realizadas anualmente na instituição desde 1840 ofereciam aos artistas de passagem ou residentes na corte o lugar ideal para a divulgação de seus trabalhos, para sua afirmação social, possibilitada pela crítica nascente, e pelo público que apenas iniciava sua incursão ao universo das artes. Cabe ressaltar que esse espaço não era ainda preenchido por um número expressivo de artistas brasileiros que, apenas recém-formados, começavam a conquistar encomendas, algo que se consolida definitivamente a partir da década de 1860, em razão de suas inserções e do crescente interesse do Estado e da esfera privada pelos seus trabalhos. Nesse incipiente sistema artístico brasileiro, o pintor de história Jean-Baptiste Debré, discípulo de Jacques-Louis David, foi um dos primeiros a destacar-se. No Brasil, desde 1816, integrante do grupo liderado por Joaquim Le Breton, para fundar a famosa, né, Escola de Artes, Ciências e Ofícios no Rio de Janeiro, Debré empenhou-se na fundação e desenvolvimento da academia e produziu pinturas fundamentais na exaltação dos grandes líderes e dos eventos históricos do Brasil. Ele foi o primeiro entre os franceses a estabelecer não apenas um vínculo maior com a corte luso-brasileira de Dom João VI de Pedro I, permanecendo 15 anos no Rio de Janeiro, mas também a levar para a Europa seu legado pictórico e discursivo presente em seu livro Voyage pittoresque historique au Brésil, publicado em 3 volumes entre 34 e 39. Debré contribuiu em sua obra para reflexão sobre o tema da circulação e da recepção de modelos e referências visuais, até hoje fundamentais para o debate sobre aquela sociedade e o universo artístico brasileiro. Da experiência de Debré e dos demais colegas franceses na Academia de Belas Artes, outros continuaram a aventura no decorrer do século XIX, desempenhando seus papéis fora da instituição artística, como pintores, escultores, gravadores e fotógrafos, entre outras profissões. Mas por que tantos franceses deixaram a França, viajaram para o Rio de Janeiro e lá permaneceram por tantos anos? Consequência de um processo desencadeado pelo chamado desencantamento, descrito por André Chastel, derivado do período da Restauração, ou a transformação, renovação e independência iniciada pelo artista já naqueles tempos? Concorrência na frequência aos ateliês dos grandes mestres e na aprovação de suas obras nos salões de Paris? Disputa de suas habilidades com o desenvolvimento progressivo da fotografia, conforme nos aponta Jacques Lenard? Busca por uma posição de destaque em um espaço onde os artistas brasileiros apenas iniciavam sua incursão? As questões apontadas por Chastel e Lenard esclarecem, por um lado, a dinâmica ditada pela autonomia cada vez mais marcante do artista e, sem dúvida, pelo número crescente daqueles que integravam o sistema artístico francês no século XIX. Levando em conta que grande parte dos franceses aportou no Brasil na década de 1840, a notícia de um novo poder na América do Sul com a coroação de um imperador brasileiro e a consequente necessidade da criação e divulgação de sua imagem podem ter despertado o interesse pela travessia do Atlântico. Além disso, o desejo em representar a natureza certamente pesou na tentativa da afirmação do artista em um mercado internacional atraído pelo exótico e pelas características da sociedade brasileira em sua recente renovação, ainda que suas insistentes bases escravistas assombrassem qualquer aspecto mais liberal e progressista.
Não se tratava, é preciso pontuar, de um grupo de artistas franceses célebres, angariando novos mercados e ampliando suas experiências individuais, como ocorreu com muitos artistas do século XIX em trânsito pelo continente europeu ou por outras terras distantes. Eram artistas que, em sua maioria, fizeram de fato uma carreira profícua no Brasil, mais produtiva e bem recebida, se comparada às escassas investidas em solo francês, com poucas exceções, entre elas Raymond Quinsac de Montvoisin e Joséphine Houssaye, que poucos ainda conhecem, né, mas que foi uma artista bastante produtiva no ambiente francês. Se a participação nas exposições da academia eram certamente um trampolim para suas carreiras, a divulgação de seus trabalhos na imprensa do período desempenhou um papel fundamental para suas carreiras, constituindo-se, ao lado das exposições gerais, um dos principais instrumentos de conhecimento e divulgação de seus trabalhos. Ao longo do tempo, vemos que a construção de suas imagens nesse terreno torna-se cada vez mais elaborada. Dos anúncios modestos de suas habilidades e endereços de seus ateliês, vemos a ampliação do espaço, possivelmente porque também já podiam pagar mais, de descrição de suas competências, mencionando suas formações na França, sua respeitosa reputação, o reforço de determinadas modas e o sucesso de suas produções, anunciando em letras monumentais seus nomes, qualificações, endereços ou mudanças. Se os franceses faziam a propaganda de suas habilidades de forma assídua desde a década de 1850, é preciso pontuar que os brasileiros começam a aparecer com mais frequência nas décadas finais do século XIX, especialmente no início do século XIX. Estudos recentes, inclusive dos nossos colegas, né, historiadores da arte, que vêm se destacando nas pesquisas monográficas sobre esses artistas, vem demonstrando suas propagandas na imprensa, e eu gostaria de citar dois desses trabalhos recentes, né? O trabalho da Natália de Aquino Gomes, que vem pesquisando sobre os ateliês e eventualmente sobre essas propagandas, essa publicização dos ateliês na imprensa, e também a pesquisa de Simone Oliveira, que mostra, por exemplo, a propaganda feita pelos irmãos Timóteo da Costa nos jornais do Rio de Janeiro, oferecendo seus trabalhos artísticos. É certo que estudos mais apurados sobre a presença dos artistas na imprensa, né, de forma um pouco mais ampla, né, estão ainda em andamento, impedindo conclusões mais precisas nesse momento, mas já é evidente dizer, né, que os artistas recém-chegados não poupavam investimentos para divulgar seus trabalhos em um dos únicos meios de comunicação com a sociedade, auxiliados pela crítica de arte, que mencionava suas participações justamente nas exposições gerais. As obras expostas na academia levam-nos à compreensão de seus lugares e papéis na construção da memória visual e nacional, ao lado dos brasileiros ali formados, ao longo do tempo, tornando-se eles também protagonistas na representação dos principais governantes, da natureza e dos eventos históricos do Brasil. Em um panorama de 44 anos, isto é, de 1840 a 1884, datas, respectivamente, da primeira exposição geral e última exposição realizada no período do Império ainda de Dom Pedro II, vemos a maciça predominância de retratos, depois as paisagens e, em menor número, a pintura de história. Ao contrário da França, onde a pintura de história continuava a adquirir vitalidade entre 1867 e 1886, dado o grande número de obras presentes nos salões, segundo a fundamental pesquisa de Pierre Serrier, no Rio de Janeiro, o gênero adquiriu um lugar de destaque em situações pontuais e importantes no decorrer do século. Das pinturas baseadas em documentos históricos e na literatura, em diálogo com as raízes indigenistas da década de 1860, passava-se às telas monumentais de batalhas em decorrência da Guerra do Paraguai, ocorrida entre 64 e 70. José Correia de Lima, Manuel Joaquim de Melo Corte Real e Manuel de Araújo Porto Alegre realizaram algumas pinturas pontuais na década de 1840, todos professores da academia,
e eu destaco os trabalhos também da professora Maralis Cristo, né, sobre a pintura de história, mas foi Vitor Meirelles aquele a tornar-se um dos grandes nomes brasileiros ao pintar a primeira missa no Brasil, né, em 1861, baseada nos relatos da carta de Pero Vaz de Caminha ao Império Português, acerca da descoberta e do novo território. Ao lado de Meirelles, Pedro Américo conquistou espaço privilegiado nessa corte, né, justamente com as telas de batalhas, especialmente mostrada aqui, né, na Batalha do Havaí de 79, mais uma vez aqui, no caso, né, do Pedro Américo, nessa corrente da representação das batalhas da Guerra do Paraguai. Mas, ainda que em menor número, as pinturas de história que integravam as exposições gerais foram fundamentais à afirmação do poder político brasileiro e sua propaganda, representações feitas, em sua maioria, pelos artistas brasileiros. Mas, neste campo bastante restrito da pintura de história, é preciso, no entanto, destacar a importância de alguns artistas franceses na renovação da iconografia com a coroação de Dom Pedro II. Mesmo em menor número, se comparado aos brasileiros que se dedicaram a esse gênero específico, após a década de 1860, franceses como François-René Moreau, ex-aluno de Antoine Jean Gros, residente no Brasil entre 39 e 60, tiveram protagonismo. As telas Coroação de Dom Pedro II, Proclamação da Independência e Retrato do Imperador Visitando os Coléricos consagraram os grandes feitos da história do Brasil a partir de sua independência, atualizando a história com a representação dos eventos quase de forma simultânea à sua ocorrência. Modelos visuais ligados à história francesa e aos seus grandes homens eram, de certa maneira, adaptados e ressignificados nesse processo de transferência artística para a construção da visualidade nacional, conquistando o apreço do imperador e da crítica. Não eram telas monumentais, como normalmente se fazia na França, mas ao integrarem as exposições da academia, as mostras nas casas particulares e em seu ateliê, divulgavam o poder do Império de Pedro II e, ao mesmo tempo, alçavam seu nome como um dos grandes articuladores da propaganda política por meio da pintura de história nas décadas de 1840 e 1850. A retratística, no entanto, foi o principal meio de divulgação da imagem de Pedro II, de afirmação e sustento dos artistas em sua corte e, principalmente, dos estrangeiros. A produção numerosa de seus retratos nascia principalmente da necessidade de renovação da figura do imperador, né, o primeiro nascido no Brasil, seguindo a tradição do retrato como substituto do governante nas instituições públicas distantes da capital da corte. Ao mesmo tempo, crescia a representação de pessoas ilustres na construção da memória visual nacional, em estreita associação com a imagem do novo império. Era preciso, portanto, construir modelos onde o retrato, como bem ressalta Edouard Pomier, não era somente a pessoa, eu cito, mas também a vida gloriosa dessa pessoa, uma vida a imitar, era o conhecimento da história no qual se inscreve o personagem representado. Os artistas franceses souberam aproveitar fortemente este campo de trabalho em suportes diversos, mas alguns, evidentemente, sobressaíram-se nessa empresa. Um deles foi Raymond Quinsac de Montvoisin, em sua efêmera e polêmica passagem pelo Brasil em 1847. Montvoisin foi extremamente atuante no Chile, Peru, Uruguai e Argentina, sendo um dos maiores retratistas dessas nações entre o final da década de 40 e 50. No Rio de Janeiro, realizou o retrato do imperador Pedro II em tempo recorde, menos de 4 semanas, apresentando na exposição geral daquele ano. A tela recebeu críticas positivas e negativas, causando certo rebuliço na imprensa. O retrato, apesar de muito bem executado, foi acusado de não ter a semelhança de Pedro II, ainda que o monarca tivesse posado para o artista em seu ateliê na cidade, em uma sessão que durou 45 minutos. Okay. O pintor italiano Alessandro Ciccarelli, então de passagem pelo Rio, defendeu veementemente o francês em nota publicada na imprensa, e de fato a rapidez da execução chamou a atenção do público, aqui a nota do Ciccarelli,
né, chamou a atenção do público, mesmo com todos os detalhes da indumentária real muito bem pintados em tão curto período, possivelmente com a ajuda de outros artistas franceses residentes na corte ou com a tela previamente pronta, como já apontaram Fernanda Pitto e Valéria Piccoli em seus recentes estudos. O imperador, por sua vez, também foi muito criticado por congratular Montvoisin com a Ordem do Cruzeiro, titulação máxima oferecida a exemplos políticos excepcionais, causando a ira da imprensa local. É certo que Pedro II tinha apreço por muitos desses artistas que passaram pelo Rio, titulando-os, comprando obras de todos os gêneros para sua coleção particular e mantendo a amizade mesmo após seus retornos a Paris. Foi o caso da artista Joséphine Houssaye, que eu citei anteriormente, que em sua estadia no Brasil entre 1861 e 1864 ofereceu aulas de desenho francês para a Sociedade Carioca, realizou retratos e participou das exposições gerais da Academia. No retorno a Paris, tornou-se frequentador assíduo dos salões franceses, participando de quase 40 mostras, confirmando seu caráter profissional e estabelecendo-se de forma contundente em um dos principais meios de sucesso do artista. No salão de 1888, apresentou um belo retrato da Imperatriz Teresa Cristina, fruto dessa proximidade com a família imperial brasileira, frequentadora de seu ateliê em Paris, conforme apontam os jornais do período. Sebastião Augusto Sisson também foi muito próximo ao imperador e desempenhou papéis relevantes em sua corte. Tornou-se gravador do Império em 66 e alcançou sucesso em um projeto de peso, a produção de gravuras de retratos de homens ilustres da política e da cultura brasileiras. O rentável negócio de comercialização de folhas avulsas dos chamados grandes homens denominava-se Galeria dos Brasileiros Ilustres, ou os Contemporâneos do Brasil, e foram 90 retratos vendidos entre 1857 e 1861, publicados depois em um livro com as biografias individuais, alcançando grande prestígio na corte de Pedro II. Sisson litografou ainda os retratos do imperador e da família imperial, dos ministros do império, dos heróis brasileiros na campanha do Sul na Guerra do Paraguai, de pessoas ilustres do teatro, como as atrizes Madame de Charton, Madame Stoltz, Ana de Lagrange e o ator João Caetano dos Santos, impulsionando o colecionismo privado de gravuras. E não só, Sisson dedicou-se ao lado do retrato à impressão de faturas, mapas, cartões de visita, entre outros, contribuindo para o aprimoramento da gráfica no Brasil, junto a outros gravadores. Se a imagem do imperador e das figuras históricas conquistou amplo espaço nesse sistema artístico brasileiro ainda em desenvolvimento, a representação da natureza ganhava cada vez mais terreno com o avanço do século XIX. Vedete dos viajantes e de suas intenções, por vezes, científicas e botânicas, o uso da paisagem como forma de divulgação do poder local e a faceta moderna da observação do natural ao ar livre também entravam na conta dos artistas estrangeiros no Brasil. Por meio das vistas tiradas dos pontos mais altos da cidade, a pintura de paisagem cumpria seu papel aprazível e, em alguns aspectos, tinha um caráter fortemente social, mostrando o domínio das terras em um sistema de economia escravocrata de características fortemente coloniais. Uma das práticas era a encomenda feita pelos proprietários das fazendas do Estado, com o intuito de mostrar, por meio da pintura, as suas posses, a natureza pertencente aos seus domínios, com especial destaque às montanhas, pequenas cascatas, a inclusão de seus ricos casarões, de suas possessões escravistas, em meio à exuberância natural. O italiano Nicola Facchinetti foi um dos que tiveram uma extensa clientela de fazendeiros, sendo seu ateliê um dos mais frequentados para esse tipo específico de representação no Brasil do século XIX. Por outro lado, a natureza brasileira igualmente atraiu interesse pelo seu estudo direto, obedecendo à modernização do gênero na França. Henri-Nicolas Vinet pintava en plein air no Rio de Janeiro, estendendo sua experiência obtida anteriormente com Camille Corot na École de Barbizon de Fontainebleau. Em 1860, abandonou a cidade carioca para entrar em contato direto com a natureza,
enveredando-se pelas florestas do Brasil, para conhecer e observar de perto as matas que representava. Como afirma Luciano Migliaccio, foi certamente um dos precursores deste tipo de pintura, antes mesmo da chegada do paisagista alemão Georg Grimm ao Rio, em 1878, primeiro a difundir a pintura en plein air na cidade. Primeiro, né, até hoje, né, considerado o primeiro, mas o Nicolas Vinet certamente foi ele, né, aquele a se destacar nessa prática, né, primeiramente. Muito comentado pela crítica, Vinet juntou-se a outros grandes artistas brasileiros na representação da natureza, como Agostinho José da Mota, ainda que suas pinturas causassem certo incômodo na crítica de arte do período, em razão do colorismo e das manchas de suas composições. É certo que o ambiente brasileiro não estava ainda preparado para a modernidade oferecida por Vinet em suas paisagens, mas ele conquistou amplo espaço em diversas coleções públicas e privadas. Nesse mesmo percurso moderno, Émile Rouet agitou a imprensa na década de 1880 ao realizar paisagens diante do público em um tipo de espetáculo ao vivo. O tempo cada vez menor para execução era apreciado pelos curiosos espectadores e pela crítica. Naturalizado brasileiro, Rouet ainda escreveu peças de teatro e críticas nos jornais, exercendo um lado político de grande impacto na cultura e na sociedade carioca ao se posicionar com os colegas Aloysio Azevedo, Arthur de Azevedo e Coelho Neto, a favor da abolição da escravatura e da proclamação da República conquistadas naqueles tempos. Vendeu telas para angariar fundos ao movimento abolicionista e posicionou de modo contundente, né, aqui a gente tem uma ilustração, né, a pintura, infelizmente, ela não foi localizada, com a pintura Navio Negreiro fugindo ao navio de guerra brasileiro, exposta em 1884. Reforçando as intenções do artista, a inserção de uma frase de impacto junto ao título no catálogo da exposição, né, no outro catálogo da exposição. Ele diz: na fuga, atira ao mar a sua carga humana, do navio negreiro descem escaleres de salvação. Engajado em todos os campos, foi para Minas Gerais, depois de conflitos e revoltas durante o regime republicano, encontrando em Ouro Preto e Belo Horizonte o refúgio para suas pinturas, aulas e escritos na imprensa, sendo um dos primeiros a discorrer sobre o barroco mineiro no século XX. O Rouet tem vários artigos na imprensa sobre o barroco mineiro no século XX. Para finalizar, né, muitos artistas franceses promoveram o desenvolvimento artístico e cultural do Brasil, afirmando-se, sobretudo, na sociedade carioca e na corte de Pedro II. Numa espécie de nacional, a francesa oscilaram entre a exaltação à figura do monarca, a admiração pela exuberante natureza brasileira e a necessidade de reconhecimento social, encontrando um porto seguro para adaptação e recepção de seus modelos visuais, fundamentais para a construção de um sistema artístico em constante crescimento no Brasil. Era isso. Obrigada. Obrigado, professora Elaine. Eu só queria lembrar aos ouvintes que boa parte desses trabalhos de pesquisa foram publicados num livro bastante recente da professora que está disponível online no repositório da Unifesp, não é isso? É isso mesmo, João. Já fica o convite para os interessados baixarem. Bom, eu gostaria então de passar a palavra à professora Fernanda Pita com a palestra Cosmopolitismo Estratégico, a Modernidade Oitocentista Brasileira. Pronto. Obrigada, João. Queria agradecer muito o convite para participar dessa mesa, que é uma honra para mim estar com essas duas colegas, amigas e modelos para mim, que são Elaine e Ana, e também estar em diálogo aqui com você, né, João? A gente tem trocado muita figurinha, aprendo muito com você e com outros pesquisadores que estão nessa trilha aí, mais jovens que a gente, né, e acho que não posso deixar de falar que
é uma felicidade para mim participar desse evento da Unicamp também sabendo de vocês como que vocês estão desenvolvendo as pesquisas no campo da história da arte dentro, né, dessa instituição que foi a nossa mãe mesmo, né, nossa alma mater, que continua sendo aí uma, né, nossa referência. A minha fala de hoje é baseada numa discussão que eu venho desenvolvendo, numa tentativa um pouco de sistematizar algumas questões do campo de pesquisa da arte no século XIX no Brasil, e acho que eu tenho que fazer referência a vários pesquisadores que vêm, né, desenvolvendo esse trabalho, Arthur Valle, Camila Dazzi, Amaralis Cristo, Ana Cavalcante, o Luciano Migliaccio, o professor Jorge Colli, que abriu esse campo aí para todos nós, né? Tentando aí costurar alguns fios soltos, vamos dizer assim, que também têm sido alinhavados aí por pesquisadores de uma geração mais nova, alguns que a Elaine já citou aqui, orientandos, ex-orientandos da Elaine, como a Natália Gomes, o Fabrício Novelli Duro, o Samuel Vieira, e você também, né, João, apesar de estar atuando mais no campo do século XX, mas acho que a gente tem questões e problemáticas comuns que nos fazem olhar, né, para uma necessidade de revisão, de continuar essa revisão, né, a respeito da historiografia da arte no Brasil do entre-séculos 19 e 20. Né? E acho que uma das questões, e por isso o título dessa fala de hoje, né, essa ideia de cosmopolitismo estratégico, né, uma das questões é justamente pensar essa relação entre estrangeiro e nacional, né, entre a experiência, né, de constituição, né, de uma arte brasileira, né, em finais do século XIX e, ao mesmo tempo, essa vocação, essa vontade, essa busca, né, de renovação por renovação que está na própria, vamos dizer, no DNA, talvez, assim, né, da produção acadêmica no Brasil, da produção do âmbito, né, da academia no Brasil, que de alguma maneira foi vista, né, por uma certa historiografia modernista e muito engajada, né, com o modernismo, como uma espécie de falha de origem, de pecado de origem, né, da arte no Brasil, mas que cada vez mais me parece ser, e acho que isso eu compartilho com os colegas, né, um elemento que a gente precisa refletir melhor e tentar tirar dessa armadilha, né, que a historiografia modernista criou para nós. Né. Eu uso a expressão cosmopolitismo estratégico um pouco fazendo aí referência a algo que a Kaira Cabanhas identifica no modernismo, na arte moderna brasileira, né, que é essa vocação de um certo universalismo estratégico, né, que é a reivindicação das produções de artistas, vamos dizer, de fora, né, do sistema formal das artes, do sistema oficial das artes, né? Como maneira de reivindicar, né, uma aceitação da arte moderna, né, em termos de uma expansão da noção de arte, né, e das belas artes, que até então vigorava no Brasil, né, do século XX. Né? Então, trazendo essa ideia para o século XIX e para essa segunda metade, especialmente a segunda metade do século XIX, eu entendo que esta busca, né, por uma atualização, né, e uma atualização do ritmo mesmo, né, da produção artística no Brasil, com relação ao que está se passando no contexto europeu,
como uma espécie também de estratégia, né, de criação e de consolidação, melhor dizendo, né, do meio artístico no Brasil. Né? Então, essa ideia que, né, por muito tempo foi entendida como uma falta de caráter, vamos dizer assim, falta de especificidade da produção artística no século XIX no Brasil, né, e sobretudo na segunda metade do século XIX no Brasil, eu entendo que é não uma falta, né, mas uma estratégia, né, uma atitude deliberada, né, dos artistas em resposta a uma pergunta, né, a essa pergunta de como constituir uma escola brasileira, uma arte brasileira, em consonância com o seu tempo. Né? Então, acho que é um pouco esse o argumento que eu vou fazer aqui, né? E eu posso começar apresentando. Vamos ver se eu me entendo aqui com. A apresentação. Vocês veem? Sim. Tá bom. Então, né, enfim, começando aqui a minha apresentação, um pouco a ideia é de pensar, né, que, primeiro, dizer, né, e acho que afirmar de uma vez por todas, né, que a produção oitocentista brasileira é uma produção moderna, né, eu acho que essa é algo, é uma afirmação ainda necessária de ser feita, né, na medida que essa historiografia modernista, ela inculcou na gente, né, a ideia de que moderno só foi, né, o modernismo. Então, essa necessidade da gente recuar, né, para o século XIX, né, a modernidade brasileira, e reivindicar, né, uma compreensão de modernidade, de moderno, outra do que aquela, né, constituída pelo discurso modernista. E aí eu acho que a noção, né, de moderno apresentada pelos realistas na metade do século XIX, né, desenvolvida pela crítica do Baudelaire, é fundamental para a gente entender, né, a que moderno, né, os nossos artistas estavam se referindo, ou que noção de modernidade eles estavam advogando, né? E essa modernidade da liberdade artística, essa modernidade de poder experimentar, né, com diversos estilos e linguagens, né, como uma forma de afirmar, né, a sua individualidade, a sua liberdade artística, né? Essa ideia, né, de pensar, né, a experiência artística como uma resposta e uma forma de elaboração da contemporaneidade, do seu momento histórico, né, e os valores, né, em torno dessa experimentação, né, que giram em torno de questões como da liberdade artística, que eu já mencionei, né, essa ideia da sinceridade, a fidelidade à sua visão pessoal, né, a noção de originalidade, né, e essa busca, né, por verossimilhança, por essa também, né, aí a ideia de sinceridade, que é de falar do seu tempo presente, de falar da sua visão pessoal, né. Então, aqui, né, eu faço mais uma vez essa e aí trilhando também, né, o debate que é apresentado pela Ana Cavalcante, pela Camila Dazzi, pelo Arthur Valle, né, e mais de uma vez também trazido pelo Luciano Migliaccio, e acho que também cabe mencionar aqui a figura do Luiz Marques, né, um texto que eu acho que é muito referencial para a gente entender esse debate, é aquele que ele escreve no catálogo da exposição 30 Mestres da Arte Brasileira, né. Acho que todos esses autores, né, tentam definir justamente, né, que há uma mudança, né, uma transformação, um momento crucial
que é no final da década de 70 e início da década de 80, né, na arte brasileira, que apresenta, né, esse problema da modernidade de maneira explícita, né, e específica. Então, por isso, né, eu acho que vale a pena a gente acompanhar, vamos dizer assim, né, também as proposições como as da Laura Malossetti, né, no seu estudo sobre arte argentina também do século XIX, da segunda metade do XIX, quando ela fala em primeiros modernos, né, e define um pouco as características, né, dessa modernidade, né, que eu acho que a gente poderia resumir aí, né, nessa consolidação de um sistema de arte moderno no Brasil da segunda metade do século XIX, né, e acho que um pouco seguindo a fala de Elaine aqui, né, essa consolidação desse sistema que a academia cria, né, que os artistas estrangeiros e juntamente com os artistas brasileiros, né, ensinam enfim, proporcionam, né, que se dá, né, a partir aí de alguns da combinação, né, de alguns agentes e alguns dispositivos. Quer dizer, a existência de artistas, a existência da sua produção, né, um sistema de exposição, né, as exposições gerais aí, né, funcionando como esse lugar de exposição, né, da produção desses artistas, uma crítica, né, que também se sistematiza aí, né, muito fortemente na imprensa, na revista, nas revistas culturais, né, da segunda metade do século XIX, né, e que também se combina aí com a prática mais sistemática, né, dos prêmios viagem e desse trânsito, né, entre o fora, o estrangeiro, né, e o nacional, que também se intensifica aí na segunda metade do 19, né. Cabe ainda pensar, né, e acho que Elaine também trouxe essas questões para a gente, quer dizer, qual é o lugar do público nesse sistema e qual é o lugar do mercado nesse sistema, né, e acho que as pesquisas que ela citou mais recentes, né, de tentar sistematizar o que, que é a publicização do trabalho desses artistas, pesquisas que ainda nós precisamos desenvolver sobre, né, a venda, a aquisição, a constituição de coleções privadas, né, que é o nosso grande calo, vamos dizer assim, se a gente quiser, né, para pensar a arte brasileira do século XIX, a ausência de dados mais sistemáticos e mais volumosos para a gente poder, né, entender essa circulação, mas tudo indica, né, que para além das nossas preconcepções, né, de que, ou para além do discurso dos artistas de época que reclamam, né, de não vender, de não ter mercado, de ter poucas encomendas, etc., né, acho que já temos indícios para desconfiar desse discurso dos artistas, né, e entender que sim, né, se nós temos um sistema de exposições, se nós temos um sistema de crítica, se nós temos um debate artístico, né, nós temos público, né, e nós temos também um mercado, né, e ainda que incipiente, né, que fecha, digamos assim, esse sistema e o configura como um sistema moderno no contexto brasileiro, né. Eu vou passar rapidamente aqui por alguns momentos que eu acho, né, que vão demonstrando a constituição desse sistema para nós, né, e como esse sistema se faz nesse trânsito entre o nacional e o estrangeiro, né. Então, acho que um momento, né, muito claro disso, né, é a exposição de 72, quando Pedro Américo traz, né, a Batalha de Campo Grande, Vítor Meirelles expõe o combate naval do Riachuelo, e você tem, né, uma articulação, início de uma articulação da crítica local à produção da academia, né, e também daquilo que vem de fora da academia, né, e uma expectativa, né, de modernização dessa produção.
em outros momentos seguintes, né, essa sistematização da crítica no apoio aos jovens artistas, no apoio às artistas mulheres, né, indicando também essa renovação e essa modernização, quer dizer, aquilo de mais experimental, né, no contexto, aquilo de mais fora, né, da tradição acadêmica, né, entendido como aquilo que era necessário apoiar, né, e valorizar, né, por essa crítica, né, e acho que a gente concorda, né, com o Guarilha e outros que falaram a respeito da exposição de 1879 como essa espécie de momento, né, crucial da arte brasileira do século XIX, em que aflora, né, e se explicita justamente, né, a existência e o corpo, né, vamos dizer assim, desse sistema. Né? Então, a gente sabe, né, que nesse contexto de 79, né, há essa grande discussão em torno do Vítor Meirelles e do Pedro Américo, das batalhas dos Guararapes e da Batalha do Avaí, né? É um debate que começa antes de 79, começa em 77, quando o Pedro Américo, né, apresenta pela primeira vez a tela, e que se estende, né, para além da exposição geral de 79, né, e continua, né, nos jornais, a gente segue as pistas desse debate para dentro da década de 80. Né? E acho que é interessante a gente pensar esse momento como um momento crucial, né, que traz essa discussão a respeito da pintura de história, né, e da renovação dessa pintura de história, da vocação da arte brasileira para a pintura de história e a relação disso com o contexto internacional, mas também, né, a gente não pode esquecer, lembrando aí do trabalho da Letícia Skeff, né, que em 79 também há o grande debate, né, ainda que ele seja menos visível, né, por meio da imprensa, né, eu acho que ele é latente, né, em todas as críticas que se faz às batalhas, né, às pinturas do Pedro Américo e ao Vítor Meirelles, né, e ela pavimenta, vamos dizer assim, né, a discussão que vai se dar, né, na crítica desse momento. Né? Quer dizer, nós conhecemos aqui, né, o que foi apresentado, né, como pela primeira vez, né, como escola brasileira, pela academia, né, essa galeria que é reunida, né, e que é exposta junto com a exposição geral de 79, né, e que vai estabelecer uma verdadeira guerra, né, na imprensa contra, né, essa versão da escola brasileira apresentada pela academia, né, não vou aqui, só estou pontuando aqui algumas imagens que acho que elas são meio auto-evidentes, né, do tom da crítica, dos defeitos apontados, né, pela da formação acadêmica, pelos críticos, enfim, a gente conhece já bem, né, todo esse debate. Eu entendo, né, esse momento como um momento de virada, né? Quer dizer, a exposição de 79, ela apresenta um problema, né? Ela ao mesmo tempo que ela é o sucesso de um resultado, quer dizer, o resultado, ela é prova do sucesso da academia, né? Ela é prova do sucesso do sistema acadêmico no Brasil, né? Da consolidação desse sistema, e é ao mesmo tempo o seu momento de crise, né? O momento em que se reivindica, né, uma transformação desse sistema, né, que se reivindica, talvez, aquilo que o próprio sistema tinha apontado como sua vocação, né, que é a sua constante atualização, a sua perene, né, o seu perene cosmopolitismo, né? Eu acho que se a gente lembrar, né, dos debates lá atrás, do Toné, né, e do Manuel Araújo Porto Alegre, quer dizer, lá já fica indicada essa vocação, né, que eu estou chamando de cosmopolita,
da academia, né? E essa contradição, vamos dizer assim, né, de estabelecer uma tradição, né, e de que essa tradição fosse constantemente renovada, né, eu acho que é a marca de origem, vamos dizer assim, né, da academia no Brasil, e que leva, né, a sua crítica aí e a sua transformação justamente no contexto da década de 80. Né. Então, para além da exposição de 79, né, eu acho que é importante a gente pensar como também parte desse processo, né, de consolidação, né, do moderno, constituição e consolidação do moderno no Brasil, a experiência da formação transnacional, né, essa sistemática, né, busca por complementar, né, a sua formação dos artistas, complementarem sua formação no estrangeiro, né, então se atualizarem e se contaminarem, vamos dizer assim, dos debates artísticos, né, feitos na Europa, especialmente, né, na França, mas também na Itália, né, também na Alemanha, né, em outros centros artísticos europeus, e de trazerem esse debate de volta para o Brasil, né, de modo a sugerir, né, caminhos de atualização e de modernização da produção local. Né. Então, a ideia de que a arte brasileira é esta arte que se atualiza fora, né, se reelabora fora, né, e se apresenta, reapresenta no contexto local, modernizada a cada vez. Né. Não vou passar aqui pelos nomes também, só para a gente pensar aqui, né, as trajetórias desde o Zeferino da Costa até o Parreiras, né, nós estamos falando de artistas que sistematicamente vão fazer o mesmo caminho, né, o mesmo caminho de continuar os seus estudos fora do Brasil, de se contaminar, vamos dizer assim, dos debates artísticos feitos fora e adaptarem esses debates, né, para o contexto brasileiro. Quer dizer, a antropofagia não é uma invenção dos modernistas, né? Ela é também algo que perpassa aí, né, as estratégias de formação dos nossos artistas no século XIX também. Né? E outro ponto que eu acho que é interessante a gente chamar a atenção também, né, e que eu acho que a gente ainda precisa fazer uma sistematização melhor, né, é entender que tipo de modernização, que tipo de atualização os artistas estão fazendo dentro dos gêneros tradicionais, né, defendidos, desenvolvidos e aprendidos, né, no âmbito da academia, né, e como eles também estão mesclando, né, e dissolvendo os limites desses gêneros na produção que eles estão fazendo fora do Brasil, né, e aquilo que eles estão trazendo para ser mostrado aqui. Né, seja no âmbito das suas produções originais, das suas produções autorais, vamos dizer assim, né, quanto também, e eu acho que isso a gente ainda precisa fazer uma sistematização melhor, aqui estou dando só uma indicação, o que eles trazem em termos de cópias, né, o que eles copiam, o que eles procuram apresentar, né, em termos de novas referências, de um novo repertório para o público local, para a crítica local, né, e para os outros artistas. Tá? Vou passar também rapidamente por isso, para não me estender aqui. E aí chegar, né, na exposição de 84, que eu acho que é um momento ao lado, né, da exposição de 79, a exposição de 84 também me parece uma chave, né, de compreensão desse processo de modernização da arte brasileira e da sua relação com o contexto estrangeiro, o contexto europeu, né? E como isso funciona e é
né, elaborado como resposta à questão da escola brasileira. Né. Eu acho que quando a gente vê, né, a produção que é apresentada em 84, isso eu acho que o Fabrício Novelli também, né, vem demonstrando no seu estudo sobre o Pedro Américo, e no estudo que ele está fazendo agora sobre as exposições gerais, né, ele, eu acho que vai trazer isso muito claramente para todos nós, né, que a exposição de 84, isso também o Luciano já havia levantado essa bola, né, ela é fundamental para a gente entender esse processo, né, e é fundamental que a gente olhe para as obras e veja, né, a diferença que existe entre a produção que está sendo apresentada em 84 e tudo aquilo que vinha sendo feito, né, na arte brasileira até então, né? Quer dizer, acho que a gente precisa limpar os olhos, né, do olhar modernista, né, que nos impediu de ver a modernidade de temas, soluções formais, referências, né, que são apresentadas na exposição de 84. Né? Se a gente, por exemplo, pega esse conjunto, né, de pinturas religiosas que são trazidas, né, pelo Zeferino da Costa, Almeida Júnior e Rodolfo Amoedo e Pedro Pérez aí, na exposição de 84 e nesse processo, né, de formação transnacional que eles vivem, né, é claramente, né, uma ruptura e uma mudança, né, radical com as referências e as formas de entender, por exemplo, a pintura religiosa até então, né? Quer dizer, a clara presença aqui de uma visão, de uma elaboração, né, do orientalismo, a visão, né, não dogmática e humanista da história sagrada, né, renovação formal mesmo, né, muito explícita, né, que vão buscar, que estão buscando todos esses artistas. Né. Outra característica forte aí também nesse momento é a renovação da pintura de história, né, e a ênfase na pintura de gênero histórico, né, que vai ser dada, né, por esses artistas, em profundo diálogo também, né, com o debate acerca da renovação da pintura de história que está se dando na Europa e na França, mas não só, né, também na Itália, na Espanha, né, e até mesmo em Portugal, né, nesse período, né. Aqui alguns exemplos demonstram isso para a gente, né, a relação, né, que no campo da escultura o Rodolfo Berardelli vai estabelecer com o realismo, né, e o verismo italiano, né, a presença da temática popular, a temática camponesa, né, como também outro elemento aí forte, né, nesse diálogo, né, e nesse processo de renovação, um novo olhar, né, para os temas brasileiros, né, de maneira também a renovar toda a questão do indigenismo, né, uma outra postura completamente distinta daquela, né, apresentada nas gerações anteriores com relação à temática do indigenismo, né, contaminada aí também em diálogo, né, com o realismo e com os aspectos até mais corrosivos, vamos dizer assim, né, do realismo europeu da segunda metade do século XIX. As cópias, como eu falei, né, a gente pensar aí que as referências não vão ser mais, né, Rafael ou a pintura do Renascimento florentino, né, italiano, mas que as referências que também estão lá na década de 40 e 50, como já mostrou a Sônia Gomes Pereira, ao Tiziano, né, ao colorismo vêneto, se intensificam, né, e entram aí novos referenciais que são muito importantes para a gente entender a presença, né, do realismo, como o Velázquez, o Van Dyck, né, o Murillo e o próprio Courbet, né, que é copiado
pelo menos em duas ocasiões, por artistas brasileiros que estão estudando fora do Brasil, né? E acho que o grande exemplo, né, como já mostrou também o Fabrício, né, é o Pedro Américo nessa exposição, né, que me parece que apresenta uma espécie de cardápio, né, assim, para onde pode ir a arte brasileira, né? Quais os estilos, as linguagens a serem explorados, quais as temáticas, né, que podem ser desenvolvidas e como, né, os gêneros tradicionais podem ser renovados, né, pela absorção, o desenvolvimento do orientalismo, a pintura alegórica, né, e também a referência, né, à temática brasileira de maneira quase pastiche e paródica, né, paródia de si mesmo que ele faz com a carioca, né. Então, acho que, por último, queria também chamar a atenção, né, de como a temática, a própria temática do artista, do ateliê do artista, da produção do artista, né, que aparece, né, em todos esses artistas aí da década de 80 aí, na exposição de 84, já aparecia na exposição individual do Almeida Júnior em 82, naquilo que o Rodolfo Amoedo está mandando, né, da sua produção europeia para o Brasil, né, nesse mesmo período, né, e que me parece se evidenciar de maneira muito emblemática, né, nessas duas telas que estão presentes na exposição de 84, né, o Descanso do Modelo e o Estudo de Mulher, e que coroam, de certa maneira, que essa visão de modernidade, né, construída nessa experiência transnacional, né, e que eu estou chamando aqui, então, de cosmopolitismo estratégico. Quer dizer, o fato, né, isso já falou também o Luiz Marx, né, desses artistas refletirem sobre a prática artística, sobre o seu lugar de artista na sociedade, né, sobre o fazer artístico, né, e o trabalho de artista é indicativo, né, de uma postura moderna, de uma reivindicação de modernidade, né, e de cosmopolitismo, né, que caracteriza a arte brasileira do final do 19. Acho que era isso que eu queria falar, espero não ter comido muito do tempo que eu tinha. Ah, imagina, que isso, foi ótimo. Muito obrigado, Fernanda. E agora, então, a nossa terceira convidada acompanha a mesa, a professora Ana Magalhães, com a palestra Estranhos no Ninho, Arte Moderna Estrangeira no Brasil. Professora, a palavra é sua. Obrigada, João. Eu agradeço muito a você, a Fani, aos organizadores, né, desse encontro interno de História da Arte no INFISH, por terem me convidado. É a segunda vez que eu participo de um encontro, né, do programa de pós-graduação do IFCH, onde eu me formei. Então, de novo, né, como já disseram a Fernanda e a Elane, eu também me sinto na minha casa. Eu não posso dizer isso muito para os meus colegas de USP, né, porque hoje eu represento a USP, mas eu me sinto realmente muito à vontade aqui, e obviamente o tema que eu vou tratar hoje tem muito a ver com o meu período de formação na Unicamp, né, quer dizer, eu fui das primeiras turmas a me formar no programa de pós-graduação História da Arte e da Cultura, né, tinha que ter sido criado em 87, eu sou da turma de 93, começando a fazer meu mestrado, e naqueles anos meus de formação na Unicamp, um dado relevante era justamente porque o programa se voltava para a pesquisa do acervo do MASP, né, num momento bastante difícil para a história do museu, né, num certo sentido, porque o museu se encontrava talvez num período de muito mais silencioso, ele tinha uma coleção pouquíssimo estudada, né, a Unicamp tentou estabelecer um convênio de parceria, né, de pesquisa do acervo do MASP, logo em seguida nosso professor Luiz Marx foi diretor, né, no museu e procurou ativar bastante esse lado, né, digamos assim, da relação entre a universidade e o museu, e, enfim, nós tínhamos esse conjunto de acervo europeu, né, no MASP, que
enfim, precisava ser estudado, etc. E não só no MASP, né? Quer dizer, na verdade, o país tem, como a gente bem sabe hoje, eu acho que, de novo, né, quando os nossos professores aí, originários do programa, chegaram ao Brasil, né, trazendo a sua experiência de fora, eles foram justamente investigar essas relações transnacionais entre o Brasil, a França, a Itália e assim por diante. Naquele momento, o professor Luiz Marx fazia a catalogação e descobria, né, o conjunto de gravuras italianas, gravuras da tradição artística trazidas pela família imperial portuguesa ao Brasil. Enfim, nós começamos a movimentar esse circuito que, na verdade, não fazia parte propriamente do estudo da historiografia da arte no Brasil até então. Né? Isso, por isso que eu estou chamando a minha apresentação de Estanhos no Ninho. Era como se essas obras não tivessem nada a ver conosco, né? E o que eu queria apresentar um pouco para vocês hoje aqui é justamente como eu me aproximei daí, chegando ao Museu de Arte Contemporânea da USP, de um conjunto de obras, né, que também estavam lá perdidas, aparentemente deslocadas, sem nenhum sentido dentro do museu, de pintura italiana da primeira metade do século XX, e que, aos poucos, eu fui justamente encontrando um nexo, né, digamos assim, dessa coleção para nós, e ela fazia todo sentido para nós, e ela era reveladora de uma série de elementos muito importantes para a constituição da história da arte no Brasil. Né? O que eu vou falar aqui um pouco, eu formulei, talvez, num primeiro momento, num convite que a Fernanda Pita me fez, né, para participar de um workshop interno no Clark Art Institute no ano passado, né? Mas é alguma coisa que, por exemplo, eu já tratava na minha tese de livre docência e tratava em relação a apresentação dessa coleção de pintura italiana lá em 2013, quando eu organizei a exposição. Eu vou aqui, então, mostrar minha apresentação. Eu vou só pedir que vocês me digam se vocês estão vendo, né? Ela apareceu? Ainda não. Talvez demore um pouquinho a carregar. Carregou, João? Ainda não. Talvez tentar... Peraí, deixa eu ver se eu consigo. Fechar e compartilhar tá de novo. Tá certo, peraí. Eu tenho que pegar isso aqui. Ok, compartilhar. Agora eu vou lá, peraí. Agora vocês estão vendo? Agora sim, agora sim. Então, beleza. Perfeito. Então, o que aconteceu quando eu cheguei no Museu de Arte Contemporânea da USP? O Museu de Arte Contemporânea, obviamente, tinha uma coleção importante de arte moderna, né, enfim, entendida como a vanguarda modernista internacional, então obras do De Chirico, do Boccioni, do Modigliani, Chagall, Kandinsky, Klee, etc., que eram sempre apresentados, né, eram obras sempre apresentadas nas galerias do museu, numa lógica que me parecia interessante, porque ela era um pouco também deslocada, né, porque essas obras serviam a ilustrar essa ideia dos movimentos artísticos, né, até pelo menos os anos 2000, eu diria, e tinha esse conjunto de obras italianas que, enfim, havia uma espécie de senso genérico, embora houvesse pesquisas antes a respeito delas, né, um senso genérico que elas estavam ali porque havia uma conexão que passava pelas redes de relação, de sociabilidade, né, do criador e patrono da coleção do Museu de Arte Moderna de São Paulo e depois do Museu de Arte Contemporânea da USP, que era o Titilo Matarazzo. E, enfim, tinha havido, eu acho que tem momentos em que o museu teve uma certa atenção a essa coleção, né, num primeiro momento, lá nos anos 70, ainda na época do professor Walter Zanini, quando o professor Walter Zanini faz uma exposição em homenagem ao Francisco Matarazzo Sobrinho, em 77, logo depois da morte dele, apresentando o conjunto das obras que, em tese, o Titilo teria doado à universidade, né, mas que, no fundo, sempre fizeram parte do acervo do MAM. Em 83, uma exposição organizada já na gestão da Araci Amaral, com a curadoria da Ana Teresa Fabris, né, que naquele momento começava justamente a pesquisar essas relações Brasil-Itália, através, sobretudo, da pesquisa sobre a presença, né, e o impacto do futurismo italiano no Brasil, com a professora Lisbeth Rebolo também, que organizaram uma exposição desse conjunto de pinturas, né,
Mais tarde, a própria professora Araci Amaral, organizando o catálogo perfil de um acervo, localiza esse como um núcleo importante da coleção, e, de fato, italiano, né? Quer dizer, a Itália é a segunda nacionalidade no acervo do museu, depois da brasileira, então esse é um dado importante. E já nos anos 90, né, e que resultou numa mostra internacional organizada, né, curada pelo professor Tadeu Chiarelli no Brasil e pela professora Diana Wexler na Argentina, que chamava-se Novecento Sudamericano, e que também falava dessas relações artísticas entre Brasil e Itália. No entanto, nenhum desses contextos, nem mesmo na mostra de 60 anos do Mãe em 2008, né, também com curadoria do Luiz Camilo Osório e da Ana Teresa Fabris, entendia que esse lote inicial do qual eu vou tratar agora, essas 71 pinturas, né, que o Titilo havia adquirido, né, através de, por intermédio, na verdade, de agentes estrangeiros, e aí não quaisquer agentes, né, mas agentes italianos, né, tanto na França quanto na Itália, para a criação do antigo Museu de Arte Moderna de São Paulo, passava, obviamente, por uma longa relação do meio artístico paulista com esse ambiente artístico italiano, e que isso era efetivamente um lote não comprado pelo gosto pessoal do Titilo ou a revelia de qualquer negociação com o ambiente crítico, né, a mediação da crítica de arte brasileira, mas ao contrário, quer dizer, as obras eram compradas dentro de uma lógica, dentro de um determinado... uma determinada ideia de modernidade, né, e de arte moderna, ainda que hoje entendida como conservadora, mas que se refletia, obviamente, naquilo que se produzia em São Paulo naquele momento. E, obviamente, um outro dado, né, de pesquisa sobre essa coleção, essa pesquisa, na verdade, começa por isso aqui, por essa coisa muito, aparentemente muito técnica, que era justamente fazer a reavaliação crítica da catalogação do acervo do MAC-USP, né, essa era a tarefa que me foi incumbida logo que eu cheguei no Museu de Arte Contemporânea da USP, e eu dei de cara com esses documentos. Aqui eu estou mostrando para vocês em recorte, né, em cima é a primeira lista de sistematização desse conjunto de obras que estava em depósito no MAN já, como núcleo inicial da coleção, que tinha sido apresentada, de fato, ao meio artístico local e à elite local em janeiro de 1948, no apartamento da dona Yolanda Penteado, né? E do lado direito vocês têm no alto o que era o livro de tombo MAN e depois a ficha catalográfica já a MAC-USP de recepção dessas obras dentro da Universidade de São Paulo. E aí vocês tinham todo o sistema de catalogação e de numeração de tombo dessas obras que passava por uma divisão entre as obras que eram categorizadas por determinado meio técnico, então é pintura, escultura, e aí se usava o termo genérico gravura, mas eu estou dando o caso do Achille Funi, que foi a obra que eu mostrei para vocês no meu primeiro slide, né, que fazia a minha abertura, e que é muito emblemática de como essa coleção italiana era lida dentro das exposições e dentro da história do museu. Ele tem esse outro código, né, que é esse Ezinho que vocês estão vendo aí no número de tombo MAN, PE006, que descrevia isso, isso de fato no livro de tombo do MAN eram dois livros separados, o livro de arte brasileira e o livro de chamada arte estrangeira, né, e que vinha, na verdade, era um tipo de categorização que vinha, na verdade, das práticas da Bienal de Veneza, traduzidas para a Bienal de São Paulo. O sistema de premiação da Bienal de São Paulo funcionava do mesmo jeito nos anos 50, vocês sempre tinham as categorias de premiação em pintura, escultura e obra sobre papel, às vezes chamado desenho, às vezes chamado gravura, mas separado sempre entre a premiação estrangeira e a premiação brasileira. No momento que vejam, quer dizer, a Fernanda já tratou aqui, assim como a Elaine também anteriormente, quer dizer, desde o século XIX, na verdade, nós temos um influxo imenso, quer dizer, esse é um país formado por imigrantes. E, quer dizer, justamente na emergência dessas novas instituições dedicadas à promoção da arte moderna no país, nós estávamos justamente vendo
novos fluxos migratórios imensos, né, tanto antes como depois da Segunda Guerra Mundial, e há uma discussão ainda sobre esse nacional e estrangeiro. Né? Então, isso é uma contradição em termos, digamos assim, um paradoxo com o qual nós temos que enfrentar a partir de agora, né, porque, enfim, mesmo o debate sobre, aliás, desde a pintura do século XIX, né, como bem demonstrado pela Fernanda e pela Elaine agora, depois, ao longo do século XX, não é um debate feito só com a colaboração de nativos brasileiros, né, digamos assim, nato brasileiros, melhor dizendo. Né. Então, acho que a primeira tarefa, só para dizer, né, sobre isso, foi tentar entender o conjunto dessa coleção, que foi apresentada numa exposição depois, mas me incomodava muito porque nessa história da catalogação, isso era recorrente, né? Quer dizer, não aparece só nas fichas catalográficas, quer dizer, no catálogo, já mais tarde, dos anos 80, que a Araci organizou, do acervo do MAC-USP, ela fazia uma separação entre nacional e internacional, que era um pouco mais neutro, aparentemente, né, mas mesmo o professor Walter Zanini, fazendo a primeira catalogação do acervo do museu já na universidade em 1973, fazia essa divisão entre arte brasileira e arte estrangeira, quer dizer, adotando esse vocabulário da Bienal de São Paulo. Acontece que estrangeiro, em português, é uma palavra muito complexa, né, ele é um termo que, diferentemente de outras línguas, envolve alguns significados bastante negativos, vamos dizer assim, né, quer dizer, um estrangeiro, eu fiz aqui um levantamento de alguns significados que eu encontrei, um estrangeiro é uma pessoa ou objeto de outro país, isso é o mais recorrente, é um forasteiro, e forasteiro, quer dizer, no vocabulário popular, também tem essa ideia de alguém que não é muito confiável, né, na verdade, exótico, por incrível que pareça, é um sinônimo de exótico, de estranho, de alguém que é fora da lei. E aí tem esses dois outros significados que eu localizei, que eu acho particularmente, digamos assim, negativos, né, e nocivos para a maneira, e que são muito reveladores da maneira como a gente vem tratando, né, como a historiografia da arte vinha tratando esses objetos no país. Né. Primeiro, um estrangeiro pode ser uma coisa não familiar ou não pertencente a uma família ou uma comunidade, ou pior ainda, alguém que não reconhece os costumes e leis da sua própria cultura ou comunidade, né. Então, o que acontecia com essas obras é que elas eram tratadas como, enfim, como deslocadas, elas estavam aqui por acaso, elas não tinham nenhum significado para nós, nenhum sentido para nós, e, em tese, elas não nos diziam respeito porque elas não tinham nada a contribuir para a historiografia da arte no Brasil, né. O que, justamente, eu estou mostrando aqui para vocês as duas paredes, né, em cima das pinturas do Massimo Campilli, né, o artista italiano Massimo Campilli, e do pintor italiano Arturo Tosi embaixo, apresentadas na exposição Classicismo, Realismo, Vanguarda, pintura italiana no Entre Guerras, onde eu justamente falava dessa compra em lote de 71 pinturas italianas para compor o núcleo inicial do acervo do Antigo Man, São Paulo, por iniciativa do Titilo Matarazzo, mas acionando agentes absolutamente qualificados na Itália para fazer isso, dentre eles, né, alguns de vocês já devem ter morrido de me ver falar sobre a presença da Margherita Sarfatti no Brasil, que foi a intermediária das compras e que vem ao Brasil negociar isso com o Titilo, ela está em exílio na Argentina nesse momento, né, e da longa relação que ela tem com o ambiente artístico brasileiro, especialmente o de São Paulo. A foto ao lado, embaixo da imagem aqui ao lado direito, é esse núcleo justamente de artistas brasileiros ligados a certa ideia de família artística paulista, né, do Grupo Santa Helena, e os livros, né, da biblioteca do Paulo Rossi Osir, que era o animador e promotor desse grupo, né, que tinha se formado na Itália, tinha se formado no ambiente artístico milanês, e vai, quem vai fazer a ponte, vai fazer os paralelos entre esse meio artístico paulista e o meio artístico milanês, né, e que é, obviamente, um ávido leitor desses autores, dessa crítica, e, sobretudo, de uma figura como a Margherita Sarfatti, né. Então, quer dizer, a exposição mostrava claramente, né, a riqueza dessas relações entre Brasil e Itália, né, durante pelo menos os anos 20 e 30,
E a outra coisa que me parece bastante difícil, né, de ser discutida nessa coleção e que ninguém nunca quis muito ou preferiu jogar para baixo do tapete, é o quanto ela é comprometida, digamos assim, num certo sentido, com o sistema das artes na Itália, né, que tinha sido constituído a partir justamente da ascensão do fascismo na Itália, né, e cada vez mais revelador também de uma espécie de ação de resgate, né, feito pelo meio artístico brasileiro, de salvaguarda, de algum modo, daquele sistema da arte italiana, né. Eu digo isso porque hoje a gente pode dizer que o que o Mantinha e o Macchiusp têm hoje é uma coleção de coleções privadas de arte moderna italiana, constituída na segunda metade da década de 30, a partir justamente de uma política pública do Ministério de Instrução Pública, na figura do ministro Giuseppe Bottai, que efetivamente criou sistemas de promoção e apoio à formação dessas coleções coleções privadas de arte moderna italiana, né? Uma delas, por exemplo, é justamente essa pintura do Arturo Tosi, né? Pesquisada pela minha mestranda, né, junto com as outras quatro pinturas do Arturo Tosi que estão na coleção, pesquisadas pela então minha mestranda, agora minha doutoranda, Dunia Rocchetti Sarucci, em que a gente descobre que essa pintura tinha estado no Brasil mesmo antes de ser comprada pelo Matarazzo. Ela teve no Brasil para o cinquentenário da imigração no estado de São Paulo, representando justamente numa exposição, uma exposição de pintura e escultura que a Itália organizou para vir junto com a delegação italiana, representando as empresas e fábricas italianas na Mostra do Cinquentenário. Então, essa pintura já tinha vindo nessa ocasião, né, junto com outras pinturas do Tosi e outros artistas que hoje têm suas equivalências dentro da coleção Matarazzo, e, pasmem ou não, mas frequentador, né, um visitante dessa exposição foi justamente o Paulo Rossi Osir. O catálogo hoje da exposição do Cinquentenário da Imigração, né, desse pavilhão italiano do Cinquentenário da Imigração no Estado de São Paulo, pertencia à biblioteca do Paulo Rossi Osir e é todo anotado, o catálogo é todo anotado, né, ele fazendo apreciação de todas essas obras, o que, que ele acha interessante, o que, que ele não acha, e obviamente o Arturo Tosi é para ele um desses artistas referenciais, né. Então, essas obras não estão aqui por acaso, elas de fato, elas falam dessa longa relação entre o meio artístico brasileiro e o meio artístico italiano, sobretudo o meio artístico paulista, né, eu estou dizendo aqui. Um outro dado que me parecia bem importante, né, quer dizer, a outra questão, outro preconceito em relação a essas obras, para além dessas ligações perigosas, né, com a promoção de arte moderna italiana, dentro de uma política maior do regime fascista, né, de aproximação às suas comunidades extraterritoriais nas Américas, sobretudo, porque isso acontece não só no caso do Brasil, mas na Argentina e também nos Estados Unidos, né, a gente sabe disso hoje, em maior ou menor grau, de uma maneira mais ou menos efetiva, né, e que vai ser reinventada no segundo pós-guerra, porque a estratégia de reinserção da Itália no circuito internacional, né, nesse diálogo internacional das nações, para se reabilitar desse passado recente, usar uma estratégia semelhante, quer dizer, revitalizar essas estratégias, em princípio ressignificando-as, mas ao mesmo tempo tentando imprimir ainda essa ideia dessa modernidade italiana vinculada à tradição, de algum modo, né. Então, isso está presente, isso se reflete numa série de exposições que vão acontecer no momento que essa coleção está sendo recepcionada no Brasil para a criação do MAM, por outras exposições que são organizadas em várias capitais da América do Sul, a começar por Santiago de Chile, em Buenos Aires, em Montevideo, né, e tem seus reflexos também nos Estados Unidos, com a grande mostra de recenseamento, digamos assim, da produção artística italiana no século XX, que foi a chamada 20th Century Italian Art, no MoMA, em 1949, que procurava rejeitar essas tendências entendidas como conservadoras, né, ligadas à ideia do retorno à ordem, de uma releitura ou atualização da tradição artística italiana, mas que reconhecia que o grande
a grande contribuição italiana era essa, né? era da revitalização e atualização da tradição artística. Né? Mas um outro dado relevante, né, dessa pesquisa foi justamente me dedicar à procedência dessas obras, ou o que tanto o professor, o Piano Bezerra de Menezes, né, quanto um autor como o Arjun Appadurai chama a biografia dos objetos, né? Então, tratar da biografia dessas obras é bastante interessante, né? Perceber a recepção delas e por que mãos elas passaram era muito importante para entender também como elas eram lidas, como elas ajudaram a construir uma narrativa de arte moderna italiana dentro e fora da Itália, e como nós aqui no Brasil incorporamos essa narrativa, né? Esse exemplo aqui, por exemplo, do Arturo Tosi, é de uma obra que tinha sido exposta, né, já em 1931, na Itália, logo depois, né, quer dizer, no momento em que o Tosi está sendo premiado dentro da Quadriennale de Roma, né, que é a primeira mostra que os italianos constituem para fazer esse recenseamento da arte moderna italiana durante a era fascista. Nós temos, inclusive, uma das obras que foi exposta na sala especial que o Tosi tinha na Quadriennale de Roma. Obras como essa, né, da Ponte di Zoali, pertenceram, né, tem duas ou três obras do Tosi, para além dessa, que pertenceram a uma coleção muito prestigiosa de arte italiana formada justamente nesse contexto dos anos 30 em Veneza, que era a coleção Carlo Cardazzo, que dentro do programa do ministro Giuseppe Bottai tinha sido premiada duas vezes em 1941, por ocasião de duas exposições especiais dedicadas à promoção desse colecionismo privado de arte moderna italiana. De um lado, a chamada Mostra de Cortina d'Ampezzo, né, em que várias dessas coleções de arte moderna italiana que estavam sendo formadas, né, por esses grandes industriais italianos, foi apresentada num hotel que era uma espécie de resort da estação de esqui mais chique da Itália naquele momento, que era Cortina d'Ampezzo, e depois o Cardazzo é convidado a apresentar essa coleção justamente na Galeria d'Arte di Roma, que tinha sido criada em 1930, seu primeiro diretor tinha sido ninguém menos do que Pietro Maria Bardi. Naquele momento estava na mão de uma outra direção, mas de qualquer maneira essas mesmas coleções apresentadas em Cortina d'Ampezzo vão ser reapresentadas no contexto romano da Galeria d'Arte di Roma, também numa série de uma sequência de exposições temporárias, etc., que fazem a promoção dessas coleções e acabam lançando quase, essas coleções servem quase de modelo de como que se constitui essa narrativa de arte moderna italiana nesse contexto, né? Meu colega da Universidade de Siena, Davide Lacanina, demonstrou muito bem como, inclusive, a crítica constrói certa ideia de narrativa da arte italiana a partir dessas coleções, a partir desses artistas, a partir do debate crítico e assim por diante, né? E o Brasil entrou em cheio nisso, né? Quer dizer, uma personagem como Paulo Rossi Osir tem um papel fundamental para trazer todo esse debate para o ambiente brasileiro, mas não só Paulo Rossi Osir, né? Nós temos a presença aqui de outras figuras importantes que participaram desse sistema, né? A começar pelo Fulvio Pennac, formado por um artista como Pio Semeghini, que também está na coleção do MAC, o próprio Sérgio Millier nesse contexto, né? O Mário de Andrade, que é um leitor assíduo, né, da revista Lacerba desde a década de 10, como vai nos demonstrar a Ana Teresa Fabres, e assim por diante. Então, quer dizer, esse é um ambiente cultural conhecido, né, dos paulistas nos anos 30 e 40. Né? Bom, outra obra absolutamente prestigiosa da coleção e que ficava aqui completamente perdida e deslocada, e ninguém nunca tinha dedicado qualquer estudo mais aprofundado a ela, era justamente o autorretrato do Amedeo Modigliani. Ora, o autorretrato do Amedeo Modigliani aparece, na verdade, para venda no ambiente italiano, em Milão, numa mostra de maio de 1946, para a qual se fez uma retrospectiva de obras do artista que estavam disponíveis para venda, e tudo indica que
provavelmente quem faz a mediação para a compra dessa obra para o acervo do MAM, ou seja, para compor esse núcleo inicial do acervo do MAM, para o Matarazzo, é o próprio Pietro Maria Bardi, que ainda não tinha chegado ao Brasil, e é o primeiro contato que o Matarazzo faz, antes mesmo de entrar em contato com a Margherita Sarfatti. A trajetória, né, a procedência dessa obra também é muito interessante, muito estimulante para a gente pensar justamente nessas leituras transnacionais e nesse modo como esses meios artísticos se articulam, né, nos anos 20 e 30, porque a primeiro proprietário dessa obra, né, depois que o Modigliani morreu, que isso ficou com seu galerista, né, passou por uma coleção privada, rapidamente, uma coleção privada em Paris, mas em 1927, ninguém menos do que historiador da arte, crítico de arte, Lionello Venturi, como consultor da coleção do industrial, homem de negócios, patrono das artes, né, radicado em Turim, Ricardo Gualino, vai a Paris e compra um conjunto de 5 pinturas do Modigliani para comprar, dar início, é quase como o início da coleção de arte moderna do Gualino, digamos assim. E o Venturi traz essa pintura para a Itália, né, junto com as 4 outras que ele comprou para a coleção Gualino. A coleção Gualino adquire um prestígio enorme, inclusive porque há uma série de escândalos que vão envolver depois não só a atividade do Gualino, mas ele acaba sendo condenado pelo regime fascista por estelionato, né, e a sua coleção é colocada a leilão, né, e vai ser um outro grande industrial italiano dos anos 30 que vai comprar essa obra para sua coleção, que é o Alberto della Ragione, de quem o Macchi possui outras tantas obras também da coleção dele, né, da coleção della Ragione, e que é um personagem também muito interessante, porque como engenheiro naval ele vai se envolver com o comércio de arte, né, criar 2 galerias diferentes, além da sua própria coleção, e investir na promoção desses artistas, etc. Um dado relevante, só para lembrar do Modigliani, né, quando ele chega, quando ele é apresentado à Itália, né, pela primeira vez, isso é na Bienal de Veneza de 1930, ele é um artista que é entendido como um estrangeiro também na Itália, né? Ele tinha se formado no ambiente parisiense. Quando ele é apresentado na Bienal de 30, né, com a sala especial, com um texto escrito pelo Lionello Venturi, em que a peça central era este autorretrato dele, né? O texto mais longo que o Lionello Venturi escreve de uma obra do Modigliani é para este autorretrato, né, que ele dedica e faz essa vinculação necessária do Modigliani com o ambiente vanguardista francês, e aí ele vai se referir a ninguém menos, né, e eu estou trazendo aqui para vocês a uma das versões da Madame Cézanne, a Madame Cézanne em vermelho, que está lá no acervo do MASP, né, porque ele vai construir justamente essa relação do Modigliani com o Cézanne, né, como se o Cézanne fosse essa referência maior para o Modigliani, que de fato tem, obviamente, seus fundamentos históricos, documentais, etc., mas que na fala do Venturi adquire uma outra dimensão, né? E nós recentemente publicamos um artigo sobre a história material dessa obra, que nos revelou uma série de outras informações e dados muito relevantes sobre os modos, procedimentos do Modigliani, como ele atua, quem é o meio, quer dizer, que tipo de estrutura, suporte ele tem para produzir sua pintura e etc. Mas um dado muito importante é justamente a relação dele especificamente com esta versão da Madame Cézanne em vermelho, né? Porque há uma série de paralelos, né, na maneira como ele trata a composição, também quase relendo, digamos assim, o modo como Cézanne está tentando depurar justamente essa relação entre figura e fundo. Eu tenho muita vontade um dia, quem sabe, fazer um estudo da paleta de cores, porque realmente a paleta, embora as imagens aqui não sejam muito precisas, mas a paleta de cores certamente tem muitas semelhanças, né, quer dizer, tem uma série de problemas de pintura colocados pelo Cézanne que o Modigliani, sem sombra de dúvida, revisita, né?
E é muito curioso porque essa obra vai viajar mais uma vez para o exterior, ainda nos anos 50, em 57, para uma grande retrospectiva Modigliani, na galeria, agora esqueci o nome da galeria, na França, mas enfim, uma galeria bastante importante na França nos anos 50, vai ser nosso Mário Pedrosa daí, que vai recensear a exposição, e ao contrário do que está fazendo todo o ambiente artístico internacional, né, tanto na França quanto nos Estados Unidos, naquele contexto, que é de valorização dos nus femininos do Modigliani como sendo aqueles mais vanguardistas, entre aspas, né, o Pedrosa vai se voltar para os retratos do Modigliani, né, que naquele contexto são vistos como retratos ligados, né, a essa ideia de retomada e atualização da tradição artística italiana pelo ambiente internacional. E o Pedrosa praticamente parece reavivar as palavras do Venturi lá em 1930. Né? Então, quer dizer, de fato há uma conexão forte, né, e um conhecimento profundo entre esses dois personagens, entre esses dois ambientes. Bom, e para terminar minha fala, eu não sei quanto tempo eu estou falando, João, porque eu não vejo vocês, eu fico sem noção, mas enfim. Pode seguir. Mas posso seguir. Né? Para terminar minha fala, em 2012, nós começamos o estudo dessa obra do acervo do museu, que é, enfim, ela fez parte de um outro lote de compras, né, que o Titilo Matarazzo fez na Itália, daí entre 1952 e 54, no ambiente da Bienal de Veneza. Ele vai ao lado desta obra do Boccioni, junto com outro gesso que também está na coleção do MAC, que é o desenvolvimento de uma garrafa no espaço, comprar sistematicamente o grupo de abstratos italianos sendo apresentado na Bienal de Veneza nesse contexto, né, que foi aí objeto de pesquisa de uma outra mestranda minha, a Marina Barzon Silva. E há uma negociação já desde o final de 1951 para que essas obras venham para o Brasil, né? Esses gessos do Boccioni venham para o Brasil. O gesso, né, de formas únicas da continuidade no espaço, é considerado, né, pela historiografia internacional que se dedica às vanguardas modernistas como a obra-prima da escultura futurista do Boccioni, alguma coisa que ele próprio já tinha estabelecido para si como tal. Ele vai dizer que é o melhor resultado que ele alcança, né, para a exposição que ele organizou em 1913, né, em Paris primeiro, e que depois circulou para Londres e depois veio para Roma e Florença. Né. E essas obras vêm parar no Brasil. Né. Curiosamente, o Boccioni é um personagem que circulava, né, como personagem e como artista importante do movimento futurista, ainda que ele tenha morrido muito cedo, né, porque ele morre em 1916, mas ele já era conhecido do ambiente artístico sul-americano, né, aliás, do ambiente artístico latino-americano como um todo, não só por causa da promoção do futurismo, desde muito cedo no continente latino-americano, alguma coisa que, por exemplo, a professora Ana Teresa Fábias demonstra muito bem no seu livro Futurismo Paulista, mas o professor Mário Sartor, né, da Universidade de Udine, vai fazer um recenseamento de todos os movimentos artísticos do continente latino-americano, do ambiente latino-americano, que tiveram uma ligação com o futurismo, né, a presença desses artistas e de alguns dos seus representantes, digamos assim, no ambiente sul-americano, que é o caso da visita do Filippo Tommaso Marinetti ao Brasil e à Argentina, né, em 1926, para a qual o nosso escritor e poeta Graça Aranha organiza uma coletânea de manifestos e textos futuristas, dentre os quais está nada menos do que o Manifesto da Escultura Futurista, do Boccioni, embora as obras não fossem reproduzidas. Né? Mas, por exemplo, a obra aparece reproduzida na revista Martín Fierro, na Argentina. Então, quer dizer, tem uma circulação e tem um conhecimento dessa produção artística no Brasil, que é anterior à chegada dessa obra no Brasil. Né? Nós iniciamos um estudo justamente da história material da obra, porque, como vocês bem sabem, eu estou mostrando aqui para a esquerda para vocês,
talvez aquela que seja a versão mais reproduzida da escultura de Formas Únicas do Boccioni, que é uma fundição póstuma, né? Aliás, todas as fundições em bronze são póstumas e são decisões do Marinetti e não do Boccioni. Vocês podem acreditar em mim, mas se vocês chegarem para um historiador da arte não especialista em arte moderna do século XX, ou até mesmo um especialista de arte moderna do século XX, mas que não tenha se dedicado tanto ao futurismo, ele talvez duvide da existência desse gesso no acervo do MacUSP, né? E vá sempre se referir ao bronze. Curiosamente, de fato, nos compêndios internacionais, né, o que acontece com uma obra como essa é que tanto faz qual é a imagem dela que é reproduzida. Eu estou mostrando aqui para vocês só essa genealogia que a gente fez com a exposição que a gente organizou sobre a história do material da obra em 2018, só para vocês verem como eles variam, né? Eles variam não só do ponto de vista da coloração, né? Eu estou mostrando aqui na imagem central a fotografia da obra em exposição em 1913, que, através dos estudos e das análises técnico-científicas que nós fizemos, é de fato a nossa, né? Comprovamos que é de fato a nossa, e aí aquilo que nós entendemos hoje que são os 7 bronzes que foram feitos a partir desse nosso gesso, antes da chegada, quer dizer, em parte antes da chegada dele ao Brasil, e depois esses 2 últimos aqui, né, o do MacUSP de 1960 e o da Tate de 1971, depois feitos, né, os bronzes feitos já no Brasil. Então, aquilo que a gente vê na Tate Modern hoje, por exemplo, foi objeto de um intercâmbio entre o Museu de Arte Contemporânea da USP e a Tate Gallery entre 1969 e 1971, que resultou numa permuta. O professor Walter Zanini queria uma obra do Henry Moore para a nossa coleção, e a Tate Modern, sabendo da existência do nosso gesso de Formas Únicas da Continuidade no Espaço aqui, fez essa proposta, né, do Brasil ao pedir autorização para... para a viúva do Marinetti, a Benedetta Capa Marinetti, né, que tinha ficado com o legado, né, dessas obras em coleção depois que o Marinetti morreu, para fazer uma tiragem em bronze para Tate, que chegou a Tate em 1971. Né. Um dado relevante é que a obra vem, quer dizer, é vendida para o Brasil depois de uma tentativa da Benedetta Capa Marinetti vender essas obras, né, esses 3 gessos que restavam, né, dessa produção inicial do Boccioni, que ele tinha apresentado na mostra de 1913 para a Galeria Nazionale d'Arte Moderna de Roma, que só foi, que na verdade só comprou uma delas, que é o famoso torso do busto do Antigrazioso, né, e não conseguia adquirir nem Formas Únicas, nem o desenvolvimento de uma garrafa no espaço, porque não tinha dinheiro para tanto. Nós estamos falando da Itália depois da guerra, num momento assim de penúria máxima, né, de reestruturação de todo o sistema de infraestrutura urbana, de muita miséria, muita pobreza, de fato, né, muito embora esse ambiente artístico tivesse muito ativo para disponibilizar essas obras e fazer essas obras circularem, né. Isso é um dado dos mais, eu acho que foi das coisas que mais me impactou, talvez, na pesquisa recente sobre essas obras, é entender em que contexto nós, quer dizer, esses intermediários estão agindo na Itália, por exemplo, num território como italiano, logo depois da guerra, para trazer essas obras para o Brasil. Então, nós precisamos, de fato, enfrentar esse problema, né? Que, primeiro, não teria sido possível o Brasil formar essas coleções não fosse, né, enfim, o advento da Segunda Guerra Mundial e tudo que a Segunda Guerra Mundial, né, e essas trocas e deslocamentos de tudo, de pessoas, de objetos, de lugar, não tivesse provocado. Né. Seria impossível para o Brasil constituir tanto a coleção de arte moderna do MacUSP hoje, quanto a coleção, por exemplo, de arte europeia do MASP hoje. Né, e aí, arte europeia e moderna do MASP hoje, né? Então, eu acho que era isso que eu tinha para trazer para vocês, né, para a gente discutir justamente essa ideia de, primeiro, de que essas obras, elas não são meros acasos na nossa historiografia, elas têm sim uma relação importante com o ambiente artístico brasileiro, né, e elas têm sim muito a dizer sobre a história da arte no Brasil. Então, acho que era isso que eu tinha para trazer. Obrigada.
Muitíssimo obrigado, professora Ana. Eu vou chamar agora as outras professoras para entrar aqui também com a gente e para iniciar o debate. Mais uma vez, obrigado a todos vocês por terem aceitado o convite. Eu acho que eu também, em nome da comissão, né, devo fazer esse agradecimento também à Fanny, que pensou, a Fanny Lopes, que foi a pessoa que montou essa mesa, que articulou os temas e tudo mais. Ela está aqui nos assistindo. Mas, no momento, eu vou me poupar de questões, porque o público já está perguntando, né? E como a gente chegou a umas 100 pessoas assistindo a mesa, assim, então, e tem várias perguntas, eu vou começar pela Alice Almico, que ela fez uma pergunta, eu acho que geral, para a mesa toda, que é qual o lugar dos estilos arquitetônicos ecléticos, como neogótico ou neorromânico, nessa profunda relação de estrangeiro versus nacional, no panorama artístico do Brasil. E aí eu não sei o que vocês preferem, se a gente vai fazendo pergunta, resposta, ou se eu faço um bloco. Tem algo que vocês prefiram? Acho que não. A não ser que você possa juntar, sei lá, se duas perguntas tiverem temas semelhantes, né, João? Acho que é por aí. Sim, sim. Bom, então eu acho que eu vou fazer essa pergunta a princípio, vocês fiquem à vontade para responder, e depois eu faço em blocos, porque eu distribuo um pouco a pergunta para uma para a professora Elaine, uma para a professora Fernanda, para a professora Ana, e aí a gente vai alinhando um pouco a conversa. Fiquem à vontade, quem preferir responder. Elaine, quer arriscar? Não, interessante essa pergunta, embora eu não tenha me debruçado nessa minha última pesquisa sobre a questão da arquitetura, especificamente, né, porque foi um bloco grande de artistas, mas eu acabei não lidando com a questão da arquitetura, porque eu parti do princípio dos artistas que levavam seus trabalhos para as exposições gerais. Então, nesse período, nesse recorte, eu não encontrei arquitetos nessa via de uma fixação de um ateliê privado, né, de uma oficina privada, o que quer que seja. Então, acabei não incluindo arquitetos por conta desse meu recorte. Mas, de alguma forma, eu lidei com isso nas minhas pesquisas anteriores, por exemplo, em relação ao gótico, não ao neogótico, mas ao gótico. Existem discussões que saem na imprensa, inclusive feitas pelo Félix Émile Thonet, quando ele faz os discursos na academia, em que ele é contrário e faz críticas muito negativas ao gótico, né? E ele faz críticas negativas ao gótico por conta da discussão sobre o neomedieval que está acontecendo na Europa nesse período. Então, ele vai fazer críticas à história, né, do gótico na Europa nos anos 40, que reflete justamente o debate que está acontecendo, que é um debate que ele conhece, ele se atualiza em torno dessa questão que a França, sobretudo, está lidando, não é, com a restauração das catedrais, dos seus monumentos, etc. E ele vai se posicionar aqui contrário a isso, ou seja, é uma discussão que aparece na imprensa nesse período. Eu não avancei mais, né, porque eu acabei ficando aí nos anos 40 nessa discussão, então eu não saberia dizer se mais para frente essas discussões são mais intensas, porque não é o meu objeto de pesquisa, mas com certeza pode ter sim alguma coisa, alguma discussão na imprensa, enfim, né, outras pesquisas que já lidaram com essa questão de forma mais direta. De minha parte, eu posso dizer que eu acabei testemunhando isso ainda nos anos 40, uma questão muito, muito atual, né? Era muito contemporâneo a discussão que o Thonet promovia com aquilo que estava acontecendo na Europa naquele momento. Você quer falar? Eu não sei se... Posso só comentar uma coisa rapidinho? Bom, eu obviamente não vou entrar no, enfim, em qualquer detalhe sobre especificamente a arquitetura eclética no Brasil, porque de fato eu acho que isso nunca foi meu campo de pesquisa nem nada, mas eu só gostaria de lembrar o seguinte, quer dizer, ainda é recorrente na historiografia mais tradicional da arte, sobretudo, né, ligada ao modernismo, né, e ao ambiente do modernismo
a partir dos anos 20, uma condenação total a essa arquitetura eclética, né? É, isso está na fala, inclusive, de pesquisadores até hoje. Então, esse é um outro problema que a gente tem que enfrentar. E a outra questão importante, eu acho que essa pergunta levanta, é, é justamente do trato do Brasil com esses objetos de novo, né? Porque eles não são entendidos como patrimônio, muitas vezes, né? E os modernistas não tiveram o menor problema em se livrar deles, né? É, um dado muito curioso recentemente, na pesquisa que a gente está recomeçando, né, a fazer sobre a Semana de 22, porque nós vamos ter que responder a ela de novo em 2022, é justamente a presença da arquitetura na Semana de 22. Ninguém quer falar disso, porque, obviamente, não é aquela que corresponde àquilo que nós construímos como arquitetura moderna brasileira, né? Nós entendemos como arquitetura moderna brasileira. Então, essa é uma questão a ser enfrentada ainda, eu acho. Eu só posso complementar que eu acho que é interessante também pensar o ecletismo como um modernismo. Exato. É importante fazer essa discussão, né? E acho que passa daí também por essas questões que a Elaine e a Ana levantaram, quer dizer, uma constante atualização, né? E esse diálogo, né, com o contexto europeu. Essa necessidade de desconstruir esse discurso que identificou, né, esses estilos, essas tendências, a absorção e a reelaboração disso no contexto local como meros estrangeirismos que não têm importância para entender a história da arte no Brasil. E eu vou aproveitar que a gente já fez uma pergunta para a mesa, de forma geral, eu emendo na pergunta da Fanny, que ela pergunta também às professoras, né, pensando em sistemas artísticos transnacionais, se você puder comentar sobre a atuação dos próprios estados como agente dessa circulação. Bom, eu acho que o que eu posso comentar em relação à pesquisa feita, sobretudo com essa coleção de pintura italiana do MAC, né, é de fato como esses artistas e essas obras são agenciados para o bem e para o mal, antes e depois da guerra, né, para promover certa ideia de modernidade italiana no exterior. E a outra coisa que é muito reveladora, né, na verdade, da presença dessa coleção aqui, é o fato de que, quer dizer, ao contrário do que também a historiografia mais clássica, né, construía sobre o fechamento desse, né, da Itália durante a era fascista para o exterior, não é verdade. Os fascistas usaram de uma estratégia bastante sofisticada para promover a ideia de modernidade italiana fora da Itália, né? E, obviamente, o campo privilegiado de promoção dessa modernidade italiana foram as Américas, são as três maiores comunidades italianas fora da Itália, né? Nós estamos falando aqui, no caso da coleção do MAC, a coleção, provavelmente a coleção mais importante de arte moderna italiana do primeira metade do século XX fora da Itália, né? Isso não é por acaso. Isso porque você tem estratégias, né, muito claras, diplomáticas, né, o que na linguagem diplomática é conhecido como soft power, né, para, enfim, promover esse tipo de narrativa e etc. Né, e isso não desmerece em nada ou deslegitima a real, né, a autêntica relação desse meio artístico brasileiro com o italiano, de jeito nenhum, né? Mas faz parte, né, desse componente, né, dessas relações. E a experiência de modernidade, de novo, é isso, né? Quer dizer, é esse jogo das nações, né? A história da arte moderna é uma história que está intrinsecamente ligada ao jogo das nações. Acho que sobre essa questão, né, no meu caso específico, se a gente toma como exemplo, por exemplo, o Sisson, né? O Sisson é um artista que vai fazer uma empresa de gravuras, né? Uma empresa de divulgação da imagem do imperador, da família real, dos seus ministros, de tudo aquilo que corresponde ao império, e ele vai ter o apoio do imperador e o financiamento também do imperador, né? Ele vai ser colocado como gravador do império, ele é o gravador oficial do império.
Então, quer dizer, o Estado está agenciando isso. Nesse caso, e a gravura vai ser um componente muito importante nesse sentido. A gravura vai acabar cumprindo um papel que antes a retratística, né, a pintura a óleo, ela cumpria. Existe todo um programa da academia em fazer uma série de retratos do imperador, que o Félix Hamilton, né, vai acabar conquistando frente ao imperador, que um brasileiro faça isso, que é o José Corrêa de Lima. O José Corrêa de Lima faz mais de 50 retratos do imperador em diferentes idades, mas é um programa da academia especificamente, que o Félix Toné acaba conseguindo, mas depois vai ser a gravura, de fato, a ocupar esse papel, de novo, a partir de um francês. Né? O Cisson está muito... Ele é central nesse processo. Depois, um outro retratista que também vai acabar sendo bastante agenciado pelo imperador é o Viennot. O Viennot, que não está no Brasil, ele faz os retratos fora do Brasil, mas ele faz as propagandas dos retratos e das encomendas na imprensa carioca, e ele se coloca também como retratista do imperador. Então, ou seja, o Dom Pedro II, no meu caso específico, né, no meu período específico, ele está completamente ligado a essa questão do agenciamento. Né? Claro, depois com a República, existem outras questões que estão em jogo, mas nesse período especificamente... A conexão é total, né, ao Estado, né, dessa circulação, não só da circulação da sua obra, mas a circulação desses artistas, de fato, em outras localidades. Acho que só posso complementar, posso pensar a pergunta da Fanny também por dois aspectos, né, assim, o Estado-nação, ou os estados, as províncias, os estados brasileiros, né? Acho que ambos atuam, né, nessa constituição, vamos dizer assim, né, desses sistemas transnacionais e transregionais, né? E eu acho que nisso também está esse cosmopolitismo que eu quis salientar. Quer dizer, quando as províncias, como a província da Paraíba ou a província de São Paulo, né, ou da Bahia, mandam artistas para estudar no Rio de Janeiro, né, é desse cosmopolitismo que a gente está falando, quer dizer, dessa vontade de criar, articular esse sistema como uma forma de atualização constante. Ou quando o Estado, né, brasileiro, o Império Brasileiro, faz isso com os bolsistas da academia, ou faz isso privadamente, né, no caso do imperador, com um bolsinho imperial, quer dizer, é na articulação, né, desse sistema transnacional que é desse sistema transnacional que a gente está falando também. E acho que a figura, por exemplo, do Pedro II é muito interessante, porque ele é desse... o Fábio da Almeida que fala muito isso, né? Ele é esse agente duplo, assim, que dá sempre uma no cravo, outra na ferradura, né? E instiga esse debate, essa competição, né? Quer dizer, ele encarna mesmo essa ideia da emulação, que é tão central, né? Como já apresentou Alain Bonnet, no sistema francês, no sistema acadêmico francês, né? A competição, a emulação pela competição, né, pela concorrência, né, como um elemento propulsor, né, do desenvolvimento desse sistema artístico nacional. Né, e isso, acho que se a gente mudar essa chave, a gente ajuda, nos ajuda a pensar que nós não estamos falando de limitações, né, e precariedades, ou falta, né, de tendência, de características, sempre essa tônica da ausência, né, e do atraso que pautou a leitura e a interpretação da arte brasileira do período. Né, nós estamos falando de outra lógica de promoção, né, de outra lógica de construção desse sistema, né, que opera a partir de outros critérios. Então, entender esses critérios e contextualizar historicamente esses critérios é muito importante. Eu vou fazer agora o raciocínio contrário da pergunta da Fanny, também perguntando para a mesa, até se, enfim, quiser começar agora pela ordem inversa também. Já que a gente pensou a atuação dos estados na circulação, na formação das coleções públicas, gostaria que vocês comentassem um pouco a atuação dessas figuras individuais, dos próprios artistas, ou então dessas
da figura do Marchand, que vai emergir, de figuras como Bard no início do século XX, né? Como a gente pode pensar a atuação dessas figuras individuais na formação dessas coleções? Não sei, começo. Vai lá, Fernanda. Bom, eu acho que falar rapidamente, assim, pensando nos artistas no século, no período que eu estudo, é fundamental entender que você tem alguns artistas, como o Pedro Américo, que eu citei, né? Até a pergunta do Fran aqui pedia para eu comentar um pouquinho, né? Posso engatar com isso, essa ideia da, quer dizer, dessa renovação da pintura alegórica que está apresentando o Pedro Américo, ou dessa lógica do pastiche que está no Pedro Américo, está em certa medida no Almeida Júnior, está no Amoedo, né? E está no maior deles, no maior pastichoso de todos eles, que eu acho o Belmiro de Almeida, como está, né, tá nos mostrando Samuel. Quer dizer, esta lógica, né, de modernização está sendo apresentada pelos artistas, né, está sendo proposta pelos artistas. A realização, por exemplo, de mostras individuais, né, de exposições individuais, que é um dispositivo, né, que é moderno por excelência, né? Courbet faz, né? Manet faz, né? E que vai ser, então, também característico desse sistema da arte moderna, né? Está sendo exercitado por esses artistas. Ou, se pensarmos ainda nessa autopromoção, que ainda, né, no Pedro Américo, quer dizer, que planta a crítica estrangeira no jornal local, né, que publica o compêndio, né, de apreciações do seu trabalho, quer dizer, promove esse trabalho no debate crítico, né, local, são estratégias todas que eu considero constituintes aí, né, desse processo de modernização. E que são aprendidas nesse trânsito, né, de lá, de fora e de dentro. Só para emendar essa questão que a Fernanda, enfim, já tocou, né, que é a autopromoção, né? Os artistas, pelo menos esses que eu me debrucei, que foram 30, eu fiquei muito impressionada com as estratégias que eles tinham de divulgação dos seus próprios trabalhos e essas formas modernas de divulgação e de apresentação em total consonância com o que estava acontecendo na Europa naquele momento. Se a gente pega o exemplo primeiro, talvez, das exposições particulares, que é o François-René Moreau, ele vai fazer isso ainda nos anos 50. Quer dizer, não está muito distante do que aconteceu com Courbet ou o que estava acontecendo na França naquele momento. E, além disso, as estratégias iam um pouco além, não eram só exposições particulares nessas casas, né, que estão sendo já abordadas pelos pesquisadores, Casa Bernasconi, por exemplo, que talvez fosse a mais famosa, né, na divulgação dos trabalhos desses paralelos à academia. Mas o François-René Moreau, ele abre uma escola de desenho e ele faz exposições das obras dele na sua própria escola, né? Ele mostra suas obras na escola, que serve para os alunos dele. Ele está envolvido na recepção da coleção do Cardeal Fesch, né? Das obras italianas do Cardeal Fesch. Então, ele está diretamente ligado a essa coleção italiana, que ele mostra também na escola dele. Ou seja, ele sabe, né, se montar dessas estratégias todas. E o outro exemplo, que eu acho que é o mais contundente desse grupo, que é o Auguste Petit, né, que chega a realizar quase 4 mil retratos no Rio de Janeiro. Tem os estudos da Márcia Valéria sobre isso também. Mas ele tem é uma verdadeira empresa de divulgação dos trabalhos. Né, são anúncios e anúncios e anúncios das mais diversas formas. Ele chega a fazer mais de 20 mostras individuais. Ou seja, a gente está falando ainda do início do século XX. Né, o Petit morre, se não me engano, em 1924, eu acho. Então, nas primeiras décadas, ele domina esse sistema da retratística e figurativa. Né, e uma obra ainda, uma obra que a gente poderia até duvidar das suas qualidades, etc., mas que tem uma saída imensa no Rio de Janeiro. Quase 4 mil retratos não é pouca coisa, né? Não é pouca coisa.
e isso é reflexo dessa empresa, né, dessa circulação dele por esses meios. Ele está ligado à Aliança Francesa, ou seja, né, ele está completamente envolvido dentro da sociedade para poder fazer com que a sua habilidade ela se desenvolva e ele consiga conquistar essas encomendas. Não, só em relação à arte moderna, isso é um dado interessante, né? Porque a gente sempre, quer dizer, entendeu a história da arte moderna, sobretudo, como essa história universalizante, internacional, transnacional, necessariamente, né? Quer dizer, aquilo, a vanguarda, que é o modelo, né? As linguagens das vanguardas, que são o modelo para a gente entender uma história da arte moderna, necessariamente são entendidas como transnacionais e, enfim, de uma comunidade artística internacional, que nos anos 20 e 30 vai ser entendido como, assim, a degeneração total, né, por alguns ambientes, inclusive esse italiano mesmo, né, com o fechamento, com a volta às identidades nacionais, etc., a ideia de que você se contamina do estrangeiro, né, é muito mal vista, né, etc., e, obviamente, na retomada, justamente, na reabilitação das vanguardas históricas nos anos 50, depois da guerra, o primeiro trabalho a se fazer é justamente, de novo, trabalhar no contexto desse ambiente internacional. Mas, mesmo assim, né, quer dizer, esses grupos vanguardistas lá do início do século, eles vão ser apresentados na chave nacional, né, porque a própria ideia da circulação dessa, né, da recensão dessas vanguardas que se deu tanto no contexto da Bienal de Veneza do pós-guerra, quanto aqui em São Paulo, na Bienal de São Paulo, né, sobretudo a partir da Bienal de 53, eu diria entre 53 e 57, é de apresentação desses grupos históricos vanguardistas dentro do contexto da delegação nacional. Então é o futurismo italiano, o cubismo francês, o construtivismo russo, o expressionismo alemão, né, a gente adiciona, né, essa nomenclatura do nacional muito por conta desse ambiente, né. Uma outra coisa que é bem interessante de pensar, eu me lembro que há muitos anos atrás, por conta de uma apresentação que eu fiz da itinerância da mostra do figurativismo e abstracionismo, né, como uma iniciativa que implicava justamente nessa visada pública de promoção, do envolvimento de agentes do Ministério de Educação e Saúde brasileiro, e etc., etc., eu fui questionada, né, se isso era uma política cultural maior ou não, né, se isso era uma ação do Estado brasileiro ou não, né, nesse sentido, e eu desde então, estou plenamente convencida de que também essa ideia da ação individual, né, do artista, de autopromoção, né, ela corresponde muito, na verdade, à dinâmica de funcionamento de um capitalismo financeiro, que vai ser promovido até as últimas consequências nos Estados Unidos, né, E no diálogo, por exemplo, com os Estados Unidos, já nos anos 30, a Itália sabia disso. Então, ela, por muitas vezes, vai patrocinar a ida de um galerista privado, sem aparecer como agente financiador, né, para mostrar a modernidade italiana. Isso acontece, por exemplo, na promoção da Galeria La Cometa, em 1937, quando ela abre as portas em Nova York. Ela está com apoio do Ministério de Relações Exteriores da Itália, mas isso não aparece nomeado em lugar nenhum. Porque os italianos entendem que essa é uma estratégia nova, que eles devem se mostrar modernos, individualistas e empreendedores privados para poder, bom, fora a estratégia de montar essas coleções privadas de arte moderna na Itália, né, que a gente aprendeu muito bem aqui, vamos dizer que também sabemos dela muito bem, e funciona muito bem até hoje, eu diria. Muito interessante, obrigado pelas perguntas, que eu acho que a gente consegue se fazer circular um pouco o tema tratado, né, e aí agora eu vou partir para as perguntas individuais do público, primeiro para a professora Elaine, do Fabrício, sobre o seu último livro. O estudo sistemático desse grupo de 30 artistas franceses, muito deles ilustres desconhecidos, os insere novamente na discussão sobre o desenvolvimento da arte no Brasil e no Rio de Janeiro. Como a inserção desses novos personagens relativiza alguma das nossas certezas? Pensando, por exemplo, como olhar para o Vinet antecipa, em alguma medida, a prática da pintura plein air no Rio de Janeiro, muitas vezes associada ao Green. E aí eu vou seguir, vou fazer o bloco para a professora Fernanda Pita, acho que o Francisley já respondeu, mas tem uma de Samuel, duas,
Ele gostaria que você falasse um pouco sobre o debate a respeito do realismo e naturalismo na pintura, sobretudo na segunda metade do século XIX, e como que isso impacta a pintura de história no período. E aí uma outra questão é se as experiências no exterior, França, Itália, traziam contribuições diferentes na produção desses artistas. Acho que ele está pensando como que isso, entre França e Itália, se alterna, né, se alterna. E para a professora Ana, nós temos também duas perguntas. Uma é da Patrícia Freitas. Pergunta se você pode comentar o que pensa sobre a formulação das regras constituintes da Bienal, inicialmente, sobretudo da participação de artistas não brasileiros na delegação do Brasil e sua contribuição para o debate que você está nos apresentando. E a outra, que é da Gabriela, ela pergunta, enfim, pede para você falar um pouco sobre a importância desses catálogos para o entendimento dos caminhos que as obras percorrem, né, que isso aparece na sua apresentação. Os intelectuais, os artistas, ou mesmo os editores envolvidos na produção, tanto na Itália como depois no Brasil, e a circulação desses catálogos. Enfim, como que, qual a importância desses catálogos, de forma geral, dentro de todos esses agentes, para esses estudos? A gente vai pela ordem, né? Bom, acho que alguns desses artistas eu fiquei bem, bem impressionada, assim, com a atuação muito marcante nesse sistema paralelo, e de como a crítica lidava com tudo isso, e ao mesmo tempo aquilo que eu já disse, né, dessa autopromoção. Então, eu acho que esses são já fatores que um pouco renovam essa questão do entendimento do que é esse sistema, para além da academia. A gente começou lá atrás ainda, né, nós, pesquisadores mais diretos do século XIX, com a questão da academia, e eu me coloco nisso também, né, a história da academia, a circulação dos modelos, das teorias, pelos artistas franceses na academia, e outros pesquisadores seguiram adiante justamente na história da academia. Mas esse sistema paralelo à academia, ainda, eu acho que foi apenas o início, né, de entender o que é que acontece ao lado do sistema oficial. Então, me impressionei justamente com o tamanho da coisa. E no meu livro tem só 30. 30 porque esses participavam das exposições gerais. No meu trabalho tinha 40, eu escolhi esses 30, mas tem muitos outros que não participavam das exposições e que tinham seus ateliês e que tinham encomendas no Rio. O campo da fotografia, nesse sentido, é extremamente importante, né? Não só pelos franceses, mas os muitos alemães que vêm para cá também e que têm as suas oficinas, os seus ateliês, e muitos deles aparecem nas críticas coletivas que estão no meu livro, né? No meu livro tem duas partes, uma só sobre aquilo que diz respeito a esses artistas individualmente, a segunda parte é as críticas coletivas onde eles aparecem e que tem também esses outros. Então, a gente percebe o quanto esse ambiente era muito mais rico e produtivo do que a gente está ainda, né, tateando e pesquisando. Tem dois artistas, bom, o Petit eu já disse, né, que me impressionou, uma coisa é muito impressionante mesmo, aquilo que ele faz. O Sisson também, como gravador, acho que os gravadores estão também nessa linha de frente aí da divulgação da imagem do imperador e da sociedade em geral, né? As gravuras de teatro, por exemplo, são interessantíssimas que o Sisson faz. Mas tem um outro gravador que chama Charles de Fourcy, que eu não conhecia, eu particularmente não conhecia. Outros pesquisadores da gravura já haviam citado esse gravador. Mas ele também tem uma produção imensa e muitas discussões sobre teoria em torno da gravura nesse período no Brasil. Então, para essa questão da historiografia, da discussão da teoria da arte, também eu acho que esse apanhado que eu fiz pode ser importante, né, para que pesquisas futuras sejam feitas. Outros artistas já começavam a entrar nesse campo, por exemplo, Depré de Cluny, que o Albert Chion já colocou nas suas pesquisas sobre a escultura, né, fundamental o trabalho do Albert Chion sobre a escultura no Rio de Janeiro nesse período. O Alberto já havia chamado atenção para esse escultor especificamente, e ele está lá no meu trabalho, seguindo esse trabalho do Alberto.
As artistas mulheres que também tinham essa presença na sociedade carioca, Ana Paula Simeone já havia citado algumas delas, e eu também seguindo essa linha, né, consegui entender um pouco mais aquilo que correspondia à atuação delas. Então, por exemplo, uma chamada Ocean Bonet, que eu nunca tinha ouvido falar, que fazia máscaras em cera no Rio de Janeiro e que expunha essas máscaras, se apresentava nas exposições gerais, estava diretamente ligado ao movimento abolicionista, ou seja, né, tem muita coisa ainda aí que a gente está entendendo sobre a atuação no sistema como um todo, não propriamente naquilo que é o oficial acadêmico. Então, a pergunta do Fabrício ainda não ela está sendo ainda respondida, né, à medida que a gente vai avançando com esses trabalhos, não só o meu, mas o dele também, de outros pesquisadores que estão se debruçando aí sobre a atuação desses muitos artistas e os brasileiros também, né, não só os estrangeiros. Bom, as perguntas do Samuel são longas. Eu acho que só essa questão do realismo, né, quer dizer, eu acho que ela é muito importante para pensar, primeiro, que estamos falando de vários realismos, de vários entendimentos de realismo, né? Assim, podemos pensar no realismo do regionalismo do ciclo Caipira do Almeida Júnior, ou podemos pensar na ideia de realismo cosmopolita do Gonzaga Duque, né? Que é a que vai perseguir o Amoedo, que vai perseguir, em certa medida, também o Belmiro de Almeida e o Henrique Bernardelli, né, se a gente pensar só no campo da pintura. E eu acho que ela é também, né, é resultado desse cosmopolitismo estratégico, né, quer dizer, inventar uma ideia de arte nacional dentro do debate sobre o realismo europeu, né, e entender que no contexto europeu também, né, a ideia de realismo, né, e a ideia de arte nacional, né, tá associada, né, quer dizer, pensar, por exemplo, no lugar que, né, o verismo tem na Itália, o naturalismo português tem em Portugal como, né, uma estratégia de fundação de uma arte nacional ou de refundação de uma arte nacional, né, no caso da Itália, é fundação também, porque você tem, né, o país está sendo fundado ali naquele momento. No Brasil também, né, esse debate se coloca, mas com um entendimento variado e diverso e conflituoso, né, do que seja realismo. Isso impacta também, né, esse processo de renovação da pintura de história. A gente tem indícios disso, né, no debate, como eu disse, né, de passagem, no debate sobre as batalhas, né, e acho também que nessas confusões, né, que a gente tem, por exemplo, com relação ao debate do plágio, ao debate, né, da verossimilhança na pintura de história nesse período, acho que ali tem indícios, né, de mudanças de valores estéticos, né, que a gente, mais uma vez, precisa entender não da ordem da falha, né, do desentendimento, da precariedade, mas de uma apropriação que transforma esses valores no contexto local, né. Acho que são essas questões, e claro, ele pergunta, né, se há contribuições diferentes quando a experiência se dá em diferentes contextos, né, no contexto francês, no contexto italiano, sim, certamente. Acho que, quer dizer, a França é um pouco esse palco, né, de aprender a ser artista cosmopolita, né, e a Itália é, talvez, né, um dos destinos onde, por exemplo, a busca por um vocabulário original, né, próprio, se dá mais intensamente por alguns artistas, né? Mas ainda assim experimentando as vogas, as tendências, né, e os debates que estão acontecendo lá naquele contexto. Não sei se respondo a pergunta do Samuel, e ele vai responder isso muito melhor na tese dele, com certeza.
Bom, com relação à pergunta da Patrícia, obviamente a regulamentação da Bienal, sobre o regulamento da Bienal sobre quem era brasileiro e quem era estrangeiro, era uma arbitrariedade, né, nesse contexto. Né, se determinava que era, na verdade, um artista residente no mínimo 3 anos no Brasil ou naturalizado brasileiro, o que já colocou um problema para a primeira premiação da Bienal, né, isso foi estudado pela minha, hoje, pós-doutoranda Renata Rocco, na figura do Danilo Di Prete, que talvez, como ela mesma demonstrou, era o artista mais achincalhado pela crítica modernista dos anos 50 e, ao mesmo tempo, mais premiado e o mais homenageado pela Bienal de São Paulo. Né? E foi o primeiro prêmio de pintura nacional na Bienal de São Paulo, em detrimento da Maria Leontina. Né? Então, assim, é uma arbitrariedade, e necessariamente vai ser uma arbitrariedade nesse contexto, quer dizer, uma cidade como São Paulo, um país como o Brasil, que está recebendo um fluxo migratório imenso nesse momento, sobretudo no segundo, né, com o fim da Segunda Guerra Mundial, como é que isso vai determinar quem é brasileiro e quem é estrangeiro? Né? Então, quer dizer, enfim, são categorias completamente fictícias, né, e que vão implicar numa série de polêmicas e de discussões sempre ao longo da década de 50. Né? Então, enfim, é totalmente arbitrário. No caso dos catálogos, que a Gabriela me pergunta, sem sombra de dúvida, Gabriela, eu acho que os catálogos se tornaram fontes de pesquisa muito preciosas, sobretudo na emergência da história das exposições. Né? E a partir do momento que a gente desloca, né, as perguntas que a gente anteriormente fazia só para a obra, né, dentro de um discurso talvez mais formalista da arte, passa a se dedicar a essa ideia da circulação, como isso tem uma importância na construção das narrativas, né, para a história da arte, etc. Então, catálogos hoje são, enfim, elementos fundamentais, estruturantes da compreensão de como essas coisas chegam para nós também, né, porque elas chegam muitas vezes por reprodução, e esse é outro dado relevante, né, que tem sido bastante discutido, não só no Brasil, mas pela historiografia internacional. Vai chegar mais tarde pela fotografia, mas chega pela gravura, né, e a gente já sabe que pela gravura, na verdade, os modelos são esses, né, os modelos circulam através, uma vez que a gravura é inventada lá no século, final do século XV, começo do século XVI, ela é já um elemento para isso, para o aprendizado, para a circulação, para formar os modelos, para constituir a narrativa, né. E no caso brasileiro, não, eu acho que a Elaine e a Fernanda demonstraram isso muito bem, não tem descompasso nenhum, nós já nascemos modernos, né, como vai dizer o Mário Pedrosa. Nós somos condenados ao moderno. Bom, e para encerrar o nosso debate aqui hoje, tem uma pergunta do Josias Padilha, que também ele não direcionou para ninguém a mesa, então deixo aberto a quem quiser responder. Tendo em vista que o ecletismo já está presente nas discussões propostas pelo Araújo Porto Alegre, importando o pensamento de Victor Cousin para pensar a própria arte francesa, não seria problemático pensar o moderno brasileiro associado ao eclético? Ou seria possível pensar o nosso moderno como uma atualização do eclético? Quem quiser, enfim, começar ou comentar, fique à vontade. Olha, eu vou arriscar dizer só o seguinte, Josias, enfim, o problema do eclético é que ele tem, enfim, um sentido pejorativo de que ele é impuro, né, e aí tem toda uma questão, uma discussão sobre esses purismos, a originalidade, o primevo, o mais autêntico, né, que está colocado por uma estratégia também modernista, que é de autopromoção, de novo, né, e que a gente sabe que também já caiu por terra há muito tempo, né. Então, ecléticos, né, num certo sentido, todos nós somos, inclusive, assim, os mais ditos puros franceses, tá certo? E mesmo, enfim, essa tradição clássica italiana, que se a gente for estudar lá para trás, Deus do céu, né? Então, eu acho que não cabe, é muito difícil, né, quer dizer, você veja, no caso do Brasil, do ponto de vista da história da arquitetura, a gente tem o Ministério de Educação e Saúde sendo construído ao mesmo tempo que o Ministério de Finanças, um ao lado do outro. Né? E por que que o Ministério de Finanças não entra na nossa narrativa e a gente desconsidera, e o Ministério de Educação e Saúde é absolutamente celebrado? São escolhas que nós fazemos, né? E a gente fala de uma pureza que não existe, no fundo. Eu só queria complementar o que a Ana coloca, que eu acho que essa
é muito rico a gente pensar na necessidade de provincializar o nosso modernismo, né? Assim como é preciso entender o modernismo paulista, por exemplo, como um regionalismo, né? Entre os vários tantos do período, enfim, localizar, né? Quer dizer, você essa ideia do provincializar, que vem lá, né, dessa discussão da história da arte global, eu acho que ela é muito útil para a gente, que diz respeito não a desmerecer ou, enfim, desvalorizar, né, mas contextualizar, entender como o debate se dá num determinado contexto, né? E acho que, enfim, essas nomenclaturas, né, elas precisam ser colocadas no seu contexto também, né? O que é eclético, né? O que, que a gente se entende por eclético? Tem uma carga, né, como a Ana colocou, pejorativa nesse termo, que nos impede de entender que movimento é aquele, né? Que tipo de relação artística está sendo constituída sob esse guarda-chuva, né, que nós chamamos de ecletismo. Assim como, né, quando falamos em moderno, justamente o que a Ana está colocando, quer dizer, não dá para selecionar o Ministério da Educação e Cultura, né, como o moderno, em detrimento do Palácio das Finanças, que é uma arquitetura fascista italiana que está sendo construída ao mesmo tempo, ou o neocolonial, né, lá do campus da UFRJ, da Federal Rural, por exemplo, né, que é do mesmo período. Né, são experiências de modernidade que convivem, né, e que é preciso entender na sua particularidade, na sua particularidade, né, na sua concretude, vamos dizer assim. Queria só um adendo. Eu não vou entrar nessa questão do moderno e do eclético, porque eu não sou assim, não posso contribuir em nada. Mas é impressionante como o Victor Cousin, ele vira uma espécie de coringa, né? Porque ele é usado pelo Porto Alegre, ele é usado pelo Félix Hamiltonné para vias completamente opostas, né? O Porto Alegre quer uma coisa, utiliza o Victor Cousin, o Toné quer outra e utiliza o mesmo Victor Cousin, né? Então, só para deixar também no ar essa problemática das teorias, né, que são usadas para determinadas correspondências, objetivos, etc., né, porque elas, por si só, já começa aí o problema, né, elas já são problemáticas por si só, né, mas é só para jogar problema na coisa. Bom, professores, eu acho que a gente pode encerrar essa mesa, que, enfim, acho que para mim e para o público também foi maravilhosa, um grande aprendizado estar com vocês aqui. Em nome da comissão organizadora, então, eu realmente agradeço o aceite, agradeço ao público pela participação ao longo do evento. A gente ainda tem mais duas mesas de comunicação agora à tarde, a partir das duas, então convido o público a se reunir conosco. E também queria fazer um agradecimento especial para a equipe da Secretaria de Eventos, que está aqui com a gente atrás, né? O público do YouTube não vê, mas eles fazem absolutamente tudo, fizeram absolutamente tudo essa semana para a gente. Ricardo, Valério, José Maria, que são figuras essenciais nesse momento. Enfim, quando era presencial, era para a gente fazer o evento presencial. Quando é remoto, é para fazer o evento remoto. Então, também queria agradecer a eles. Enfim, agradecer às professoras e deixo aberto caso vocês queiram fazer mais algum comentário. Obrigado. Não, super obrigado, um prazer estar aqui com as minhas queridas Elaine e Fernanda, com você, João, obrigada. Também queria agradecer. Também agradeço muito. Fala, Fê, fala primeiro. Agradecemos muito. E, mais uma vez, parabéns pelo evento. Eu vou tirar o atraso de olhar as mesas que eu não consegui ver ainda. É muito legal vocês fazerem isso. Eu acho que é fundamental, né, manter o debate e tornar público, né, o trabalho que todo mundo está realizando aí com tanta dificuldade, tão aguerridos aí nesse momento também. Agradecer novamente, né, a organização, o pessoal da, né, que fica aí com a tecnologia que nos ajuda, pessoal do Eventos, enfim, a Unicamp, vocês da organização, João, Fani e os demais também, que a gente sabe quanto isso
esses encontros, esses eventos dão muito trabalho, né? E é uma pena que a gente não está pertinho fisicamente, mas a gente esteve, né, há um ano atrás na homenagem para o Luiz Marx, onde foi aquela choradeira toda, e espero que o ano que vem a gente se encontre novamente de uma forma mais, né, próxima, com os abracinhos e beijinhos, assim. Obrigada, gente. Meninas, mais uma vez, muito bom estar com vocês. Tchau, gente. Muito obrigado.